Olá meus amigos, muito boa tarde, bem-vindos de volta à sexta escola de pesquisadores do campus de exposição São Carlos. É só emoções fortes aqui hoje neste nesta reta final deste evento, com a última palestra desta escola, com o quiz que logo na sequência vai ser lançado e obviamente com o encerramento. É só emoções, são só emoções de de alto nível aqui. Muito bem. Esta palestra vai contar com a participação do coordenador uh, deste evento, que é o professor Dr. Valtencir Zucoloto. Uma breve introdução, dizendo que ele é professor titular no Instituto de Física de São Carlos, da Universidade de São Paulo, é presidente da Comissão do Portal da Escrita Científica da USP São Carlos e membro da Associação Brasileira de Editores Científicos, a ABEC. Ele foi coordenador do Instituto de Estudos Avançados, o IEA, aqui do Polo de São Carlos, e membro do Conselho Superior da Inova USP. Possui graduação em Engenharia de Materiais pela Universidade Federal de São Carlos em 1997 e mestrado em Ciência e Engenharia dos Materiais também pela UFSCar, com o doutorado em Ciência e Engenharia de Materiais pela USP, Universidade de São Paulo em 2003 realizou estágio na University of Massachusetts and Lowell, nos Estados Unidos, entre 2000 e 2001, e foi professor visitante na Universidade Joseph Fourier, em Grenoble, na França, em 2010. Tem experiência nas áreas de nanotecnologia e desenvolvimento e aplicação de nanomateriais em medicina e no agronegócio. Orientou dezenas de alunos de pós-graduação e uh, supervisionou mais de 60 estágios de pós-doutoramento. Publicou mais de 210 artigos em revistas internacionais, 20 capítulos de livros e 29 depósitos de patentes, com nove cartas patentes já concedidas. Ministrou mais de 450 palestras em eventos científicos e didáticos, quer no Brasil, quer no exterior. Possui mais de 6.300 citações e fator H45, 48 e 55 da Web of Science, Scopus e do Google Scholar. Desenvolveu e ministra anualmente o curso de pós-graduação em técnicas de escrita científica em inglês. Desenvolveu cursos online e DVDs em escrita científica. Seus vídeos online possuem mais de 600 mil visualizações. Por fim, uma nota. Que ele é editor da série de livros nanomedicina nanotoxicology da Spring Nature em sua segunda participação nesta escola nosso palestrante vai trazer um tema muito legal mas muito legal como me preparar para concursos públicos de docência na academia dicas para pós-docs e doutorandos que certamente vai ser um doce vai ser do agrado de vocês todos Professor Valtenciso Coloto muito boa tarde a palavra é sua. Olá. É um grande prazer estar aqui com vocês para essa palestra que eu considero bastante interessante e espero que possa ser útil para muitos dos nossos participantes aqui da sexta escola de pesquisadores da USP de São Carlos. Eu sou o professor Valter Coloto, sou professor titular do Instituto de Física da USP de São Carlos. E é um grande prazer participar desse evento, abrangendo tanta gente aqui no nosso país, né? E principalmente trazendo esse tema para essa, essa nossa sexta edição da Escola de Pesquisadores, um tema até então inédito, sobre dicas para preparação de concursos da carreira docente. Né? É, um pouco da história aqui. Né? É, eu tenho trabalhado, eu sou coordenador de um grupo de nanomedicina e nanotoxicologia aqui no Instituto de Física da USP de São Carlos, Uh, e no nosso grupo tem bastante gente, né? nós temos trabalhado com muitos alunos de graduação, mestrado, doutorado, muitos pós-docs. Então, no nosso dia a dia, a gente compartilha sempre uh, da ansiedade e também das angústias, e, obviamente, né? graças a Deus, das alegrias desses nossos uh, estudantes e pesquisadores. E a gente percebe que essa questão. Uh, da posição, né? principalmente para os pós-docs, de conseguir essa posição, passar num concurso público, numa universidade pública, no nosso país ou até mesmo no exterior, é sempre um tema muito sensível. Né? Há uma, sempre uma, uma ansiedade muito grande que cerca uh, essa mudança de etapa na carreira desses pesquisadores. Então pensando nisso, já há alguns anos eu tenho em mente preparar um material para que possa, de, de alguma maneira, auxiliar esses nossos é, pesquisadores que estão prestando, que vão prestar concursos públicos para docentes no país, é, que possa ser útil para ajudá-los né, a entender como é um pouco a dinâmica desses concursos e dos tópicos importantes que devem ser abordados antes, durante. Né, eventualmente aí depois do concurso. Claro, é um concurso, um essa nossa palestra de hoje é um pouco mais voltado para pesquisadores que já estão aptos a prestar em concursos uh, acadêmicos, ou seja, aqueles que já têm seu título de doutoramento, para todas as áreas, essas são dicas gerais para todas as áreas do conhecimento, exatas, engenharias, biomédicas, Humanas, sociais, né? mas também pode ser muito útil para os nossos alunos aí de doutorado né, ou mesmo de mestrado em iniciação científica, porque já começam a se preparar para um futuro concurso lá na frente, daqui a alguns anos. Então sejam muito bem-vindos. A gente começa então é, falando um pouco sobre a dinâmica dessa nossa palestra aqui de hoje, certo? É, basicamente eu vou trazer aqui algumas informações, algumas dicas, alguns conselhos, digamos assim, né, de como se preparar para o concurso, né, o que eu tenho que fazer antes, principalmente durante o concurso. Então, esses são aspectos importantes. Claro, né, depois é, do concurso, independente do, do resultado, há caminhos a seguir também, né, a grande mensagem aqui é essa, né? nunca desanime. Então, vamos lá, pessoal. Antes do concurso, né? então imagina que você... É, é um cientista, é um pesquisador, é uma pesquisadora, fez sua pós-graduação, tem seu título de doutoramento, está uh, fazendo pós-doc no país, no exterior ou não, né? mas se interessou aí por concursos abertos né? que foram abertos em áreas que te interessam, em áreas que se aproximam das suas áreas de interesse, nas áreas em que você atua. Né? Então, aqui vão algumas principais uh, informações que a gente uh, gostaria de passar que são muito importantes, certo? Muito bem. Então veja antes de tudo a gente tem que lembrar do background né? você vai prestar um concurso <coughs> para carreira docente certo esse concurso está acontecendo ali na história um determinado tempo um determinado momento só que a sua performance no concurso né, não depende só da sua atuação naquele momento depende de todo o seu background ou seja de tudo aquilo que você fez na sua vida profissionalmente falando até o momento do concurso num concurso público, a banca vai avaliar né, essa sua performance ao longo de toda a sua carreira, desde lá da sua graduação. Então, isso é importante que a gente tenha em mente, pessoal. Por isso a importância da gente já sensibilizar aqui os nossos alunos de graduação, de pós-graduação, mesmo que os concursos que eles possivelmente prestarão ainda estão longe, né? de acontecer mas é importante lembrar que no momento do concurso você é avaliado por tudo que eu fiz na minha carreira até aquele momento então aqui é claro performance é importante certo nós não é muito importante a gente cuidar sempre da nossa produtividade acadêmica produtividade científica certo no bom sentido com muita tranquilidade né a gente não precisa Ficar doente ou ter crise de ansiedade, né? buscando publicações, mais publicações, mais publicações. Quantidade é importante em algum momento? Sim, mas a qualidade é sempre muito mais importante, a qualidade das suas publicações. Então, a gente tem que se preparar ao longo de toda a nossa vida, desde que você está fazendo mestrado, doutorado, não, mesmo que você não tenha certeza ainda se quer seguir carreira docente ou não, cuide da sua produtividade, se esforce, trabalhe. Né? Uh, Coloque empenho, esforço, lembrando, né? nada do que é bom na vida vai vir sem esforços. Tá? Então, cuide da sua carreira para que você tenha um currículo, uh, principalmente é, expressando uma boa produtividade que o torne apto ou apta a <coughs> estar ali em pé de igualdade com os outros participantes, com os outros candidatos. Então, isso é muito importante: essa noção de que no concurso eu vou ser analisado por tudo que eu fiz até aquele momento. Profissionalmente falando, certo? Então, isso é muito importante. Muito bem, a gente precisa conhecer a dinâmica do concurso. Não tenha ilusão e não cometa o erro de ir para um concurso sem conhecer exatamente a sua dinâmica, certo? Todos aqueles aspectos que envolvem a banca, pontuação, uh, os tipos de prova. Todas essas informações a gente tem que ver com muita antecedência. Todos os editais são publicados com meses de antecedência, então não há desculpa para que você não sabia de alguma particularidade do concurso, nós temos que ter acesso a tudo isso antes. Então veja, nós temos que ter acesso ao edital, isso é o óbvio, né? é o básico de tudo. Claro, ninguém vai fazer um concurso sem não ter olhado no edital. Então só estou trazendo aqui para chamar a atenção que realmente a gente tem que ter acesso ao edital. É lá onde a gente vai conhecer todo o concurso, certo? Por exemplo, sobre a documentação é importante é, e tem tido, a gente tem tido aspectos novos sobre a documentação de concursos. Por exemplo, né? Eu trago aqui um exemplo, né, são trechos aqui de um edital, o um edital aqui da USP de São Carlos, inclusive, do nosso instituto, ah, <coughs> e eu trago aqui uma informação importante. Uh, que tem sido um aspecto bastante atual nesses concursos. Então, veja, aqui, nessa parte de documentação, pede todos os documentos que é preciso, que é necessário para os candidatos, né? E com essa novidade aqui, pessoal, né? novidade nesse momento, né? Com nesse caso, nesse edital, né? Comprovação de vacinação contra a Covid-19. Então, é muito bom que a gente entenda isso, certo? E esteja preparado com toda essa documentação. Claro. Há variações sobre eh, essa necessidade de documentação, sobre tipos de documentos de um edital para o outro, de uma instituição para outra. Mas é bom você sempre ficar atento e ter tempo hábil para preparar tudo isso com calma. Isso é muito importante. tá? Então, documentação é um aspecto muito importante. Às vezes, você precisa renovar e ir atrás de documentos que, né, que te facilitem, né, que permitam que você preste esse concurso. Então, não perca tempo. Outra coisa fundamental que nós temos que conhecer através do edital. É sobre as etapas, ou sobre as fases do concurso, como ele vai ser é, realizado. Certo? Então, de novo, eu trago aqui esse nosso edital aqui da USP de São Carlos, né, que traz justa justamente a parte que traz sobre uh, as etapas que compõem esse concurso. Então veja, tem uma primeira fase que é a prova escrita, que é eliminatória, né, e depois tem uma segunda fase, né, com um julgamento do memorial, prova didática, prova, do prova oral do projeto e assim por diante. Então, eu preciso conhecer isso para me preparar, senão eu não consigo. Certo? Aqui eu trago um outro edital também <coughs> sobre um concurso público para docente. Esse edital é da Universidade Federal do Sergipe, né? Está aqui o link para quem quiser acessar depois. Então, a gente percebe que há diferenças aí uh, <coughs> em vários aspectos de editais nas universidades federais e nas universidades estaduais. Então, pode haver diferença. Por isso eu estou usando aqui. Dois editais que eu trouxe como, como modelos, digamos assim, para exemplificar algumas dessas diferenças, alguns desses pontos importantes, certo? Mas é claro, uh, há características incomuns em todos os editais, mas é bom eu conhecer bastante esses editais antes para saber as características de cada concurso. Então, aqui é um edital né, de uma universidade federal, também tem todas essas informações. Né? Aqui, esse edital traz especificamente uh, essa dinâmica, as etapas do concurso, prova escrita, prova didática, prova de títulos e assim por diante, tá? Aqui são dois concursos para duas áreas, né? Por isso que tem essa separação. Isso é muito importante que a gente conheça, senão posso ter problemas, certo? Outra coisa que você precisa, e lógico, né, ninguém vai olhar um edital e não vai ver isso, né? Mas não custa falar porque é muito importante, são os pontos da prova ou das provas, né? Então, eu trago aqui, por exemplo, no edital da Universidade Federal, do Sergipe, né? São, eram, É um concurso para duas áreas, né? e aqui aparecem então os pontos que vão cair em cada uma dessas áreas. Eu preciso estudar isso, eu preciso conhecer. Eu preciso trabalhar sobre esses pontos para produzir a priori, de antemão, minhas provas. Então, preciso conhecer. Esse é o edital da Universidade Federal e tem também aqui o edital da USP de São Carlos. Então, tem aqui, ó, em algum momento, aqui logo no começo do edital, né, o edital já traz uh, os principais pontos aqui que vão ser abordados. Né? Toda essa, essa última parte do parágrafo aqui são aqui 17 pontos. De onde a banca poderá extrair os pontos que ela precisa, de onde a banca extrairá os pontos que ela precisa para compor aí aqueles que vão, os pontos que vão ser solicitados, que vão ser sorteados para as provas escritas e para a prova oral. Então, isso é importantíssimo. Né? Eu preciso conhecer esses pontos, certo? Não tem como fugir disso. Outra coisa importante também, que vale a pena o candidato se preparar, é entender como é a pontuação de cada uma dessas etapas e varia de concurso para concurso de instituição para instituição, certo? Então veja, né? Esse aqui é um edital da, da Universidade Federal. De maneira geral, os editais das universidades federais já trazem lá especificamente a, a pontuação de cada um dos tópicos que vão ser solicitados, né? Aqui especificamente ele traz algumas informações aqui sobre uh, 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 pontuações referentes aqui uh, uh, ao nível dos, dos, dos candidatos, né? Quem tem título de doutor ganha uh, tantos pontos, mestrado tantos pontos, doutorado, livre docência e assim por diante. Mas o mais importante é lembrar também que em muitos desses editais das universidades federais, toda aquela sua produção acadêmica, científica, né? já tem ali uma pontuação pré-estabelecida, né? Artigos científicos valem tantos, uh, valem tantos pontos, artigos publicados na imprensa valem tantos pontos, trabalhos complexos publicados em congresso valem algum, né? um ponto, nesse caso, uh, trabalhos apresentados como resumo, tudo tende a uma tabela pré-estabelecida de pontuação. Vale a pena você conhecer, né? Espelhar essa pontuação lá no seu currículo, para você ter noção já de quanto você teria de pontuação em cada um desses casos, tá? Uh, na USP, por exemplo, a gente não vê é, essa pontuação pré-estabelecida para cada um desses tópicos, tá? De maneira geral. Mas isso, essa é uma informação que você vai encontrar lá no edital. Muito bem. Além de pontuação, eu preciso também, assim que for divulgado, conhecer a banca. Geralmente, nas universidades federais a gente tem bancas aí compostas por três uh, docentes, pesquisadores, professores. E aqui no estado de São Paulo, nas bancas uh, da USP principalmente, a gente tem bancas compostas por, por cinco uh, integrantes. Tá? Principalmente na USP. Outras universidades estaduais podem ter uh, um número diferente de professores na banca. Então é importante. Por que, que é importante conhecer a banca? Para ficar um pouco mais familiarizado com as temáticas de atuação desses professores. Então veja: não há problema algum em, sendo divulgada a banca que eu dei uma olhada se eu não os conheço né que eu dei uma olhada por exemplo nos seus currículos lattes para entender em quais áreas esses professores trabalham dá uma olhada nas suas publicações para ver quais artigos eles têm publicados em quais revistas né Esse é um ponto muito interessante é muito importante porque eu consigo entendendo um pouco entendendo um pouco da dinâmica de trabalho desses professores da banca eventualmente preparar minhas aulas né? prova escrita, mas principalmente a prova didática, né? adequar a linguagem, consigo adequar a minha linguagem para a área de trabalho desses cientistas. Por que não? Tudo isso faz parte da preparação para um bom concurso né, acadêmico. Eu posso também, assim que divulgado, conhecer um pouco mais dos candidatos. Né? Seja um concurso que tem alguns candidatos ou dezenas de candidatos, o que é bastante comum recentemente. Por que não dar uma olhada né, no nível desses candidatos uh, entender em quais áreas eles trabalham né, para poder ter uma noção de como eu estou ali uh, em paridade ou não com os outros candidatos né? uh, Não há nada de errado nisso não há nada de entender quais são os, de errado entender quais são esses outros candidatos que participam do concurso comigo né? mas lógico uh, desejando sempre boa sorte para todos né? Isso é muito importante, certo? muito bem então essa é uma série de, de sugestões e de dicas que são muito úteis né antes do concurso mas o mais importante disso tudo dessa parte dessa etapa de preparação para o concurso antes do concurso é que você prepare as provas com antecedência isso é fundamental eu acho que não me arriscaria em ir para um concurso sem ter antes preparado todos os pontos das provas isso é muito importante. Né? Então, você pode, por exemplo, preparar. Tem lá 10, 15 pontos que constam no edital. Prepare essas aulas didáticas antes, a priori. Prepare essas provas escritas. Né? Faça essas provas escritas antes. Vá para o concurso já com tudo isso preparado. Não que você vá usar aquilo no concurso, né? durante o concurso, mas ter isso preparado é muito importante. Para que você não tenha surpresas. Então, é muito arriscado. Eu sempre digo para os meus alunos né, ou conhecidos que vão prestar concurso: não vá prestar concurso sem antes ter trabalhado, elaborado, produzido né, os pontos das provas. Todos. Isso é muito importante. Isso te dá uma segurança muito grande. Então, vale a pena pensar nisso. Prepare os pontos das provas né? as provas didáticas. Provas escritas e assim por diante. Essa é uma dica valiosíssima. Muito bem. <laughs> conteúdo, certo? Então vamos dar uma olhadinha agora no conteúdo de o que a gente tem de dicas a falar sobre o conteúdo de cada uma dessas etapas importantes de um concurso, né? um concurso público para carreira docente. Então vamos lá. Prova escrita. Tá? Vamos dar uma olhadinha no que ed... alguns editais dizem sobre prova escrita. Então vamos voltar aqui para os nossos editais de análise, aqui, os nossos editais de exemplos, o né? um edital aqui da Universidade Federal de Sergipe. E ele traz informações importantes aqui sobre a prova escrita. Tá? Então é sempre bom a gente entender, olhar, analisar. Olha aqui o que eles estão sugerindo, né? o que, que a banca vai querer olhar. Né? Domínio do assunto relacionado. Ao tema da prova escrita, obviamente. Estruturação e coerência do texto, isso é fundamental. Né? Clareza e precisão de linguagem, então, saber escrever é fundamental para você fazer uma boa prova escrita. Capacidade de síntese, concisão, isso é muito importante. Tá? No nosso edital aqui da USP de São Carlos, que a gente está usando como exemplo aqui também, né? há informações importantes sobre a prova escrita. Né? Então olha aqui que interessante, né? A comissão organizará uma lista, a comissão jogadora né? organizará uma lista de 10 pontos com base no programa do concurso, tá, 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 que vai ser sorteado 24 horas antes. Então, 24 horas antes da prova escrita, os candidatos vão ter contato aí, é, é, vão conhecer o tópico da prova, a cela utilizada para a prova escrita, através de sorteio de ponto e assim por diante. Então é muito importante que a gente conheça. Os aspectos formais, né? uh, a dinâmica da, formal sobre essa prova escrita. E é muito importante que a gente esteja preparado para escrever uma boa prova escrita, para desenvolver uma boa prova escrita também. Então, eu trago aqui agora uma sugestão muito simples e muito básica, mas que a gente percebe, participando de bancas, né? a gente percebe que falta até o básico para muitos candidatos. Então, veja que interessante. Ó. Pessoal, uma prova escrita. É um documento que tem que estar claramente, que tem que apresentar claramente um começo, meio e fim. Ou seja, tem que ter uma introdução, onde você traz o tema. E você apresenta aquele tema no texto. Certo? É disso que eu vou falar. Isso começou em tal época, isso e assim por diante. Né? Exemplos, né? Você aí, introduz sobre aquele tema. Aí tem uma segunda etapa do texto, onde vai fazer, você vai fazer o desenvolvimento daquelas ideias. Do tema. É aqui onde você vai trazer né, eh, toda a parte técnica, científica dessa temática e colocar ali com concisão, de maneira clara, todo esse desenvolvimento sobre o tema. Isso é importante. E é importante também que ali o último os últimos parágrafos reflitam né, a, a conclusão da sua prova. E a principal informação a aparecer nessa, nessa conclusão da prova é. Ou, são as implicações ou possivelmente as aplicações dessa temática que você acabou de, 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 de descrever, certo? Quais são as implicações para a área, para o desenvolvimento humano, ou quais aplicações isso já tem na área, o desenvolvimento da humanidade? Isso dá um, um caráter ali de, de encerramento da prova que é muito bem-vindo, cai muito bem. Então, cuidem do texto dessa prova escrita, certo? uma introdução, um desenvolvimento pleno ali, né? uma sessão bem maior, e a parte de finalização, de conclusão, trazendo as implicações disso, seja em ciência básica, ciência aplicada, engenharias e assim por diante. É muito importante você estruturar bem essa prova. Não precisa necessariamente ter essa separação física ali na prova, né? mas é bom ter esses tópicos bem claros. E isso ajuda muito no desenvolvimento, na preparação dessa prova escrita. Muito bem, vamos lá. Prova didática. O que, que a gente tem a dizer sobre conteúdo da prova didática? Vários aspectos importantes. Vamos dar uma olhadinha. Então vamos lá. Aqui eu trago de novo nos nossos editais aqui eh, de apoio, né? Eh, informações. A gente sempre tem que voltar nos editais para ler todos os pormenores, todas as informações, todos os detalhes sobre as provas, né? Aqui por exemplo, o edital pede: ó. na prova didática vai ser analisado o conhecimento sobre o tema, exposição de forma clara, didática. Uh, elaboração, estruturação e execução do plano de aula, capacidade de síntese e assim por diante. Então, é bom conhecer o, os aspectos que o edital está trazendo, certo? No nosso outro edital aqui também, de apoio, que é o edital aqui da USP de São Carlos, várias informações sobre a prova didática que eu tenho que ler e ficar atento, tá? Mas eu quero chamar a atenção aqui para um ponto, para dois pontos na verdade, né? Olha aqui, ó. Uh, há um tempo mínimo e um tempo máximo para você fazer essa prova didática certo apresentar essa essa, essa, essa essa aula essa prova didática né então nesse caso aqui o tempo mínimo é de 40 minutos nesse edital e o máximo de 60 minutos são tempos típicos aí mas isso pode variar de um edital para outro de uma instituição para outra tá então veja olha já está previsto no edital né quando atingido o 60 minutos a comissão de julgador deve interromper o candidato então se prepare, né? Nada mais desconfortável, deselegante, para a banca também é difícil, tem que interromper o candidato no meio da aula, certo? Não corra esse risco, tá? E outra coisa importante, né? Olha aqui embaixo, ó. se a exposição do candidato se encerrar, se encerrar com menos de 40 minutos de prova, os examinadores deverão conferir nota zero, então já recebeu nota zero na prova de data que você não vai querer isso. <laughs> então veja, programe-se, prepare essas aulas, treine. Não vá para o concurso sem ter preparado e treinado, né? Dê essas aulas ali, arranja uma audiência, né? Seus colegas, seus amigos. É, prepare essas aulas. Né? Ministre essas aulas. Para que você tenha noção dos tempos. Porque isso influencia muito e pode né, prejudicar muito. Certo? A gente está vendo aqui. Muito bem. Então, vamos lá. Uh, <coughs> o que... Eu gostaria de falar sobre a prova didática. Olha que interessante, ó. Uma coisa importante que você tem que saber a priori é sobre a forma de como você vai dar essa aula. Certo? Então, só situando vocês aqui, né? Nós já falamos da prova escrita, estamos agora falando da prova didática, tá? Então, a gente viu que é importante voltar nos editais para ver os, os detalhes sobre essa prova didática. A gente viu aqui que no edital... Uh, faz menção específica a nota zero, caso o tempo uh, mínimo não seja alcançado, né? E também de que uh, o tempo máximo vai ser respeitado né, com a interrupção aí da prova, que é uma coisa muito desagradável, você não vai querer passar por isso, certo? Continuando com informações e dicas da preparação para essa prova didática. Primeiro, você precisa em algum momento definir qual a forma, e você vai fazer essa prova didática. Como vai ser a sua aula? Se vai ser toda na lousa, usando Lousa e Giz. Se você vai fazer toda em apresentação, né, uma apresentação do PowerPoint, por exemplo, ou outro software. É, ou se vai ter um pouco dos dois, né, o que é factível. É, mas isso você tem que de definir a priori. E, né, suponha que você uh, <coughs> decida por fazer uma, uma aula inteiramente no PowerPoint. Você precisa ter certeza de que a instituição, o concurso ali, vai uh, ter todas as ferramentas que você precisa, certo? Então, isso é muito importante, tá? Mas você precisa definir isso. Dependendo da área, aulas ali, né, didática, na lousa, são muito bem-vindas, né? Você pode fazer aí uma, <coughs> usar o PowerPoint como uma ferramenta de apoio e concentrar os principais tópicos ali na lousa, né? <coughs> isso pode ser uma boa estratégia. Mas há vários concursos também que essas aulas são todas uh, na forma de apresentação. Essa é uma decisão de vocês, certo? Outro ponto importante, né? Que eu acabei já mencionando: conheça os recursos audiovisuais que a instituição está te oferecendo para prestar essa prova. Então não adianta nada você preparar uma prova toda em PowerPoint. Ou no software, que você chega na hora e tem dificuldades ali com, com o hardware, né? com, com os computadores, com os projetores. Pode ver isso tudo uh, com antecedência. Se tiver dúvidas, eventualmente, né? entre em contato com, com o departamento. Tire suas dúvidas, se possível. Né? Uh, isso pode te ajudar bastante. Não deixe para ter surpresas de última hora com relação à informática. Né? Vocês devem estar atentos a isso. Nunca passem, né, não excedam os tempos estabelecidos. A gente já viu que tem editais que vão, que trazem isso especificamente, tempo mínimo e tempo máximo. Treine, se prepare para ministrar suas aulas dentro desse intervalo de tempo mínimo e máximo. Parece estranho ter que chamar atenção para isso, mas né, já vi várias situações problemáticas com relação ao tempo em concursos públicos. Então, pessoal, é um problema. Em muitas situações, na hora você tem ali um, uh, uma variável importante que é a parte emocional. Né? Então, você pode ir muito rápido ou pode uh, travar em alguns momentos. E isso tudo conta no seu tempo. Então, para que você não corra o risco de ter problemas com o tempo, ensaie, ministre essas aulas algumas vezes para uma audiência que você escolher. Isso é fundamental, certo? Muito bem. E contextualização. Esse é um ponto muito importante que vale a pena a gente mencionar. Né? Então, quando a gente tem uma série de pontos sobre uma temática, esses pontos vão ser sorteados para uma prova didática, por exemplo, muitas vezes esses pontos fazem parte de uma disciplina. Né? Então vamos dar um exemplo aqui. Né? Uma disciplina de, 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 de física, de física 1. Tem lá um ponto, né? leis de Newton. É? Bem clássico, certo? Uh, então, veja: se esse foi o ponto sorteado, é muito interessante que você conheça o que, que, uma, disciplina de, o que, que uma disciplina de física, Física 1, Física Geral 1, né, traz em toda a sua emenda. Você vai perceber que aquele uh, ponto, Leis de Newton, é um tópico dentro né, de uma emenda completa da disciplina, que vai começar lá desde. É, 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 cinemática e assim por diante A parte cinemática Aí toda a parte é, De dinâmica né? E outros pontos Então é importante que você Situe esse ponto, dentro, esse ponto dentro Da disciplina, de que maneira? Então isso é só uma sugestão, certo? Ao começar a aula Você pode então explicar ali para a banca Que naquele momento são seus alunos Dizendo, olha pessoal, então lembrando que nós estamos aqui no curso, né, essa nossa disciplina de Física 1, por exemplo. Nós já vimos nas aulas anteriores tais tópicos, pode até listar lá no cantinho da lousa, se for o caso. E hoje a gente vai abordar esse tópico, leis de Newton, certo? E os tópicos futuros a gente vai abordar tais e tais tópicos para terminar o nosso curso. Você está contextualizando, você está situando a banca, né? naquele momento, para aquela aula que você vai expor. Então, essa pode ser uma estratégia muito importante, tá bom? Uh, situar a banca né, com aquele ponto da prova, né, situar dentro de uma disciplina, se for o caso, quando se aplica, e na maioria das vezes se aplica. Então, não percam uh, essa oportunidade, porque é muito importante, tá bom? Então, isso é o que a gente tinha que falar, a falar sobre prova didática. Né? defesa do memorial não há <coughs> muito a se falar sobre defesa do memorial, eu vou trazer aqui alguns exemplos né, de, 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 de editais que abordam especificamente essa questão específica de memorial, né? esse é o edital aqui da USP, por exemplo, né? dizendo que no julgamento do memorial, a banca né? vai dar uma olhada em quê? Na produção científica, literária, filosófica, artística, nas atividades didáticas universitárias, se ele já tem experiência docente ou não, atividades relacionadas à prestação de serviços à comunidade, de extensão, atividades profissionais de outras, ou outras, né? quando for o caso, e assim por diante. Certo? Então, é isso que a banca vai nesse concurso específico dá uma olhada especificamente na parte do memorial, né? Muita gente, muita gente não, mas várias pessoas têm uh, dificuldade em saber a estrutura de um bom memorial. Veja, pessoal, o memorial é, é um currículo, certo? Onde você vai trazer toda a sua, o seu desempenho acadêmico científico. Tá? A diferença é que os memoriais trazem, né? podem trazer é bom que tragam uma parte até mais pessoal, onde você conte aí a sua história de vida, sei lá, desde a sua adolescência sua juventude, o que você fez antes de entrar na universidade o que te motivou, conta um pouco a sua história a sua estratégia eu fiz graduação em tal lugar, isso era interessante por causa disso, disso, disso na pós-graduação resolvi mudar de área ou não, pode colocar essa, esse aspecto um pouco mais pessoal ao longo do documento é, isso é o que a gente tem visto aí em, em, em memoriais. Tá? Então, a prova do memorial é o um momento de né, interação sua com a banca. Você vai ali deixar claro para a banca né, toda essa sua trajetória. Essa é a defesa do memorial, certo, pessoal? E também muitos concursos pedem uma defesa de projeto. Né? um projeto técnico científico ali um projeto que vai guiar sua atuação pelos primeiros anos ali na universidade na instituição caso você seja contratado certo vamos dar uma olhadinha aqui nos nossos editais aqui de apoio né? Então, uh, o edital aqui da Universidade Federal de Sergipe traz informações sobre o projeto de pesquisa que vocês vão preparar e entregar para a banca. Né? Vai ser analisado o conhecimento do assunto, capacidade de síntese, exposição, adequação da linguagem, viabilidade teórico-técnica. Nós vamos falar sobre isso, certo? Então, esse é um ponto muito importante. Tá? Aqui no nosso edital da USP de São Carlos também. Né? A gente vai avaliar no concurso né? conhecimento científico, experiência prévia. Adequação do projeto uh, ao departamento, eu vou falar disso, isso é muito importante. Tá? Originalidade do projeto, a relevância para a área, todos esses são aspectos importantes. Então, para ajudá-los na elaboração de um projeto, eu sei que muitas vezes muitas pessoas têm dificuldade sobre a estrutura de um bom projeto. Né? Uh, eu vou trazer aqui uma, uma sugestão de tópicos importantes que podem te ajudar a escrever o projeto. Mas também gostaria de sugerir, no final, eu vou passar alguns links para vocês, é, onde vocês podem encontrar o um material de apoio né? é, na área de escrita científica, certo? Que pode ser bastante útil. Então vamos lá. O que, que eu poderia sugerir aqui? Ó? Então, novamente, deixando bem claro. Isso é uma sugestão de estrutura de projeto. Você pode ter as alterações e variações que você achar pertinente, inclusive aquelas adaptações que você tem que fazer para sua área, certo? Mas tópicos importantes que não deveriam deixar de aparecer num bom projeto. Bom, título, resumo, né? Introdução e justificativa trazendo a problemática, mostrando claro a originalidade. Você tem que deixar claro aqui nessa parte, essa introdução que pode ter algumas páginas, uma página e meia, duas páginas, né? três no máximo. Tá? É uma introdução. Onde você vai deixar claro a problemática. Qual é o gap dessa área? Qual é a área? Qual é o gap? Qual é a problemática? Né? E isso está vinculado com a originalidade. Você vai tentar. Uh, avançar essa fronteira do conhecimento aqui, utilizando determinada estratégia, que é para ser original, certo? Então isso é importante. Tá? Depois tem uma sessão do, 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 do projeto, que você vai trazer a revisão da literatura, ali, né? a revisão bibliográfica, os tópicos de interesse, vai pontuando todos os tópicos de interesse, né? tentando deixar claro o estado da arte, trazendo referências recentes, muito recentes, para que quem esteja lendo, entenda que aquilo é uma coisa recente. Esse ponto, essa problemática que você vai atuar, é bastante recente, pode ajudar a área nesse momento, tá? Objetivos geral, objetivos específicos, né? Objetivos geral específicos, deixe bem claro isso. Se for o caso, coloque a parte, a, a parte experimental muito bem detalhada, a metodologia, a forma de análise de resultados. Os resultados esperados, e aqui você deixa uma ênfase para as implicações para a área, né? Não dá para saber quais resultados você vai ter, isso é pesquisa científica, né? Mas pela experiência dá para a gente entender quais, o que, que eu espero... Né? com a aplicação desse método científico, né? que está contido aqui no nosso projeto de pesquisa. Quais os resultados esperados e como isso impactaria a área, certo? Quais as contribuições que ele pode dar para a área ou para outras áreas? Isso é muito importante. Outra coisa importante, se for o caso, adequação do candidato ao plano de trabalho. Em um parágrafo, conte a sua experiência, que você já tem experiência nisso, já trabalhou com isso aqui no Brasil, no exterior, em tal lugar. Isso pode ajudar. Informações sobre infra infraestrutura, parcerias, viabilização é muito importante que nesse projeto você, né, por exemplo, se for um projeto de área experimental que precisa de equipamentos, né, descreva quais equipamentos você precisaria. Antes conheça o departamento no qual você, pelo qual, pelo qual você está prestando esse concurso. Dá para saber Uh, quais são uh, as facilities, qual, qual é a infraestrutura desse departamento que já existe ali em termos de equipamentos, uh, de laboratórios e assim por diante, né? para que você já traga no projeto essa viabilidade, né? deixar claro que esse projeto é viável de ser executado nesse departamento, ou então é viável de ser executado no departamento. Em parceria com outras instituições, você já apresenta ali algumas instituições que podem ser parceiras. E esse, essa é uma informação muito importante, mostra que o candidato conhece o departamento, conhece a realidade daquele departamento e <coughs> vai fazer de tudo para viabilizar a execução desse projeto. Então, isso pode trazer uh, uma, uma impressão muito positiva para a banca. Outra coisa que você pode falar no projeto é sobre a formação e recursos humanos, que você... Vai ter um programa específico para atrair alunos de iniciação científica, vai ter uma estratégia específica para atrair alunos de pós-graduação ou pós-docs, que vão estar integrados nesse projeto. Mencione isso. Isso mostra o nível de maturidade do candidato e é sempre muito útil. Tá? Metas, cronogramas. Né? Cada edital, às vezes, tem informações sobre esse projeto, sobre cronogramas, eh, tempos envolvidos nesse projeto ou não, né? mas você pode, em média propor um projeto para os próximos três anos ou para os próximos cinco anos tá É bom ver isso com muita calma e a parte de revisão bibliográfica. Então esse é, eu acho que essa é uma estrutura de partida interessante para um bom projeto de pesquisa para um concurso docente. tá bom? Pensem nisso, pessoal. Uh, muito bem. Agora a questão do delivery, veja uh, o que, que a gente pode essa etapa já final da nossa palestra aqui? Então a gente já viu questões relacionadas à preparação antes do concurso. Agora a gente já viu é, um pouco mais específico, um pouco mais especificamente, informações sobre o conteúdo das provas, prova escrita, prova didática, tá? projeto de pesquisa. E agora a gente, já caminhando para o final da apresentação, vai falar sobre a sua performance lá no momento, o delivery, não o conteúdo, mas o delivery, como você entrega isso para a banca. Né? Aspectos importantes para você olhar para a sua uh, performance durante a prova didática, por exemplo, durante a arguição do memorial, durante a defesa do projeto. Então vamos dar uma olhadinha em alguns aspectos que eu considero muito importantes. Pessoal, o que a banca quer sentir do bom candidato ou candidata é segurança. Então a gente tem que, que nos preocupar em passar para a banca segurança, seja na nossa defesa do memorial na nossa prova didática tendo arguição ou não tá segurança é fundamental tá e você vai ter mais segurança né? você vai ter mais segurança ao passo uh, a gente vai se sentir mais seguro se antes eu me preparei bastante então dependendo da minha preparação antes do concurso se eu preparei todos os pontos da prova escrita da prova didática se eu treinei aquela prova didática aquela aula tudo isso me dá Segurança na hora do concurso, certo? Então a segurança vem do que você fez antes, da sua preparação anterior, tá bom? Por isso a importância de nos preparar antecipadamente em todos esses aspectos, para que no momento eu tenha segurança. Claro, a gente vai estar nervoso, ansioso, uh, tudo isso a gente tem que cuidar, mas essa segurança é muito importante. E eu gostaria de chamar um ponto aqui interessante, ó. Humildade versus insegurança. Tá? Então, humildade é uma característica, pouca, é uma virtude, eu acho, que é para um candidato. Tá? A gente, é, vamos aqui colocar humildade em contraposição a, sei lá, uma arrogância, por exemplo. Um candidato muito arrogante que queira. Talvez não caia bem na hora. Humildade sempre é muito bem aceito. É uma virtude. Agora, controla esse nível de humildade. Para que você não passe uma, uma noção de insegurança. Então pense nisso, certo? Humildade é bom, mas em alguns momentos eu tenho que ser incisivo. Numa resposta a uma pergunta que me foi feita, por exemplo, ou alguém colocou um ponto diferente, né? me contrapôs em alguma ideia, posso ser mais incisivo, mostrar segurança, mas com humildade, com educação, sempre isso é fundamental, tá? Mas são pontos aqui para a gente pensar. Tá? Outro ponto importante, pessoal, que eu tenho visto quando participando de concursos, em bancas de concursos, é a questão de bom humor versus irreverência. Veja, não há nenhum problema em ter um aspecto ou outro mais ali pitoresco, até um ponto de, de bom humor né? na sua aula didática, na sua exposição, tá? é, para ajudar a descontrair. Isso pode cair bem para a banca, pode te ajudar, mas sem exageros. A gente não quer nada ali de reverência durante a sua aula, sua exposição, é uma linguagem muito informal, gírias, ou até um pouco de, né, de, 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 sei lá, talvez uma palavra muito forte, mas um deboche ali. Não, né? é, uma, é, uma, é uma atividade muito formal, importantíssima na sua vida, certo? Então, mantenha a formalidade, mantenha o respeito, a educação com a banca, certo? É, mas uma pitada ou outra de bom humor, uma coisa ou outra apresentada de forma mais pitoresca, pode ser muito bem-vindo, mas só não confunda as duas coisas, tá bom? Então, isso é muito importante. Tá? Então, era isso que a gente tinha a dizer sobre os aspectos relacionados à preparação, né? é, Envolvendo as etapas antes do concurso, durante o concurso. E o que a gente tem a falar, de né? dicas sobre o depois do concurso. Claro, não são dicas, né? São aqui algumas considerações. Tá? Então, veja aqui que coisa interessante. Ó. Independente do resultado, isso é muito importante. Independente do resultado ter sido positivo ou negativo, né, agradeça. Tá? Isso é muito importante. Se você passou no concurso, foi escolhido, claro, né, os motivos para agradecer estão aí. Tá? Mas, se você não passou, uh, use isso como um, um, um momento de reflexão uh, você pode até uh, sair desse concurso com uma maturidade maior do que quando você entrou. Isso vai te deixar mais apto, vai te trazer mais aptidão para os próximos concursos. Não pode desistir, obviamente, tá? Mas, uh, olhe sempre o lado positivo das coisas, tá? Então, isso é muito importante, tá? Se você passou, claro, né? Agradeça aí todos que participaram dessa sua preparação, agradeça a Deus, agradeça a sua família, a todos que, que participaram dessa etapa importantíssima na sua vida. E é lógico, né? se você passou no concurso, aí aproveite, né? comemore, né? corra para o abraço, digamos assim. Então, é muito importante isso. E você vai agora se deparar com uma nova etapa profissional. Você se passou no concurso, vai ser contratado, virão novos desafios. Mantenha, então a sua calma. Né? É muito importante que a gente comece as etapas né? com muita maturidade, com muita serenidade. É, e eu desejo a vocês aí muita sorte nessas, né, nessas etapas que vocês né, terão logo após uh, a aprovação nos concursos. E para fechar, uma frase aqui para refletir que eu gosto muito e que eu acho que vale muito para essa questão de concursos acadêmicos. Né? Não sabendo que era impossível, foi lá e fez. Essa frase, pessoal, ela é muito interessante. Essa frase, ela traz aqui uma pitada de ousadia, de risco que a gente tem que correr. Tá? Claro que uma etapa, profissionalmente falando, uma etapa tão importante na nossa vida como um concurso acadêmico, né, para qual você se preparou toda a sua, em toda a sua trajetória até aquele momento, é muito comum você estar inseguro. Quando você olha outros candidatos que podem, que aparentemente têm um currículo muito melhor que o seu, não fique intimidado. Né, o intimidada pense com calma certo é, claro você precisa de bom senso se você realmente não está preparado ainda você acha que deve esperar mais um tempo trabalhar mais na sua pro produção científica acadêmica no seu currículo tudo bem isso não há problema algum né, não há problema algum nisso mas também nunca tenha ilusão de que a gente vai se encontrar a gente vai se achar plenamente preparado para qualquer concurso. Não, sempre vai ter essa insegurança. Então, um pouco de ousadia, assumir riscos, ajuda, mas com bom senso é lógico, tá bom? Então, essa é a minha mensagem que eu gostaria de passar para vocês sobre <coughs> preparação para concursos na carreira docente, concursos públicos na carreira docente. Bom, termino aqui deixando alguns links importantes, né, para quem tiver interesse, essa é uma plataforma zucoescrita.com, nós temos aqui cursos completos de escrita científica eh, envolvendo toda a parte de estrutura, de linguagem, de editoração, né? em todas as áreas cursos apostilados e com certificados, né? certificados de cursos de internet, né? e a novidade é que agora essa plataforma está aí gratuita, sendo disponibilizada gratuitamente por vocês, não sabemos por quanto tempo isso vai ficar gratuito. tá esse é, é, é o outline do curso, né? o curso é dividido em três grandes partes, são oito módulos esse curso do Zucca Escrita, certo? Toda a parte de estrutura, linguagem, toda a parte editorial, então vale a pena lembrando que esse curso agora é gratuito. São oito videoaulas, uma videoaula para cada módulo, no final de cada videoaula você tem acesso então a perguntas e uh, são videoaulas dinâmicas, e eu acho que pode ser bastante útil para essa sua etapa de preparação na sua vida acadêmica tá o curso está gratuito por um tempo que a gente ainda não sabe acompanhe-nos nas redes sociais Facebook Instagram sempre tem boas uh, dicas sobre escrita científica sobre vida de pesquisadores né? então vale muito a pena seguir-nos aqui <coughs> divulgue aí uh, porque pode ser uma, podem ser informações bastante úteis certo eu tenho trabalhado como editor científico de uma série de livros da Nature, da, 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 da editora Springer Nature. Né? A série se chama Nanomedicine, and Toxicology. Então, quem tiver interesse em publicar conosco é só um livro conosco, você pode ser autor único, você pode ser o editor desse livro. Né? ter vários outros autores aí, um para cada capítulo, por exemplo. certo? Então, quem tiver interesse, é só entrar em contato comigo ou com a Springer diretamente. Eu tenho trabalhado também como editor. É, nessa revista Frontiers de Sensors, eu sou editor-chefe da especialidade Biosensors. Será um prazer receber manuscritos de vocês para aqueles que atuam nessa área, obviamente. Né? Então, pensem nessa revista aqui para suas próximas submissões. Esse é o portal da Escrita Científica da USP de São Carlos. É uma plataforma fantástica. Não deixem de acessar e de recomendar para os seus colegas esse, esse nosso portal aqui na, da USP de São Carlos portal da Escrita Científica. Tem muita informação sobre a vida acadêmica. Projetos, escrita científica, ferramentas de apoio à escrita. Tudo isso é muito importante para a nossa uh, performance. Né? Tudo disponível gratuitamente aqui no nosso portal. Muito bem, aqui são alguns dos nossos contatos. E quem tiver interesse, né, entre em contato conosco aqui, olhando, uh, acessando o nosso site, o site do nosso grupo. E é isso aí. Muitíssimo obrigado, boa sorte a todos e a todas. Fiquem com Deus e até a próxima. Muito obrigado uh, por essa palestra. Mais uma vez, uma excepcional apresentação. Antes de começarmos a fazer as perguntas que os nossos internautas nos enviaram, deixem enviar aqui um abraço de toda a organização desta escola para o pessoal que está na Universidade Federal de Sergipe, para a Exalc da USP, Universidade de Ouro Preto, Minas Gerais, Universidade Estadual da Bahia, em Vitória da Conquista, Fortaleza. Já um lote de docentes lá em Fortaleza assistindo um abraço para vocês, Passos, Minas Gerais, Santa Catarina quase em peso, Instituto Federal de São Paulo, Campos de São Roque, Universidade Federal de Santa Catarina, lá em Blumenau, Universidade Estadual do Maringá, Paraná, Araguaína, Tocantins, Universidade Federal de... de lá em Goiânia, Universidade Estadual de Maranhão, em Caxias, Unesp de Bauru, com, com uma curiosidade, os, os, os participantes da Unesco de Baru estão acompanhando o evento lá na Paraíba. A Cefete do Rio de Janeiro, o Maitá, Amazonas, Unicesumar de Maringá, Paraná, Sarandi também no Paraná, Unicamp, Campinas, São Paulo, Unidade, Universidade Federal de Minas Gerais, FATEC de Ribeirão Preto, Instituto Federal do Pará, e Universidade Federal do Paraná lá em Curitiba. Abraço a todos, obrigado aí por estarem acompanhando esta escola. Vamos então às perguntas. Professor Valter Coloto aqui conosco ao vivo e a cores. Boa uma, tarde, bem? Com uma Tudo cara bem? de feliz, a felicidade aí no seu no seu, na sua, no, no seu traço, no seu traço de e, rosto. Não, e não é para menos, porque veja, uhum. é, acabei de falar de humildade. É. É, então, com muita humildade, eu aqui, em nome da nossa organização, é, tenho que expressar o orgulho que nós temos de ver você citar um monte de instituições importantíssimas, grandes instituições. São pessoas que estão ali dedicando um pouquinho do seu tempo, preciosíssimo para participar conosco desse evento. É Isso nos enche de orgulho, é um negócio fantástico, mas é um orgulho bom, né? Inclusive E eu co... tenho que estar feliz mesmo, não tem como. É. Inclusive é gente de muitos países também, né? É, muitos países, Portugal, Reino Olha, Unido e agora entrou realmente... Argentina, não né? uma... é? Uma que até vai colocar uma uma questão Uh, relacionada Tem com perguntas as suas internacionais. É exatamente. Olha só que Mas então, vamos Então, Muito obrigado a todos antes de qualquer coisa. Vamos lá. Vamos Rui. lá. Vamos lá começar. <coughs> Primeira questão veio da Ana Paula Barbosa, Universidade Federal de Minas Gerais, e é o seguinte. Ela pergunta: não é obrigatório disponibilizar o barema? Na Usp não são especificadas a pontuação de cada item? Ana Paula. Uh, Ana Paula. Ana Paula. Olha, depende. Uh... Eu não sei a questão da obrigatoriedade, mas uh, depende da instituição apresentar uh, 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 essa tabela né, de, de pontuação, né, que é o Barema, como eu mostrei na, na apresentação. Uh, na USP, nas áreas próximas às minhas, nunca, nunca vi, não tem. Isso é decidido ali. Uh, na banca do concurso. As federais, sim, é muito mais comum. Todos os concursos que eu participei com banca das federais tínhamos essas tabelas prontas já, que é divulgado no edital. E aí, sim, eu acho que tem uma obrigatoriedade por lei, mas não tenho certeza. Mas acredito que sim, porque afinal de contas não faz sentido ter isso e não ser divulgado para os candidatos, né? Mas uh, nas universidades estaduais, na USP principalmente, que eu tenho participado de concursos acompanhado outros concursos, mesmo que não esteja na banca, é, nós não temos essa, essa tabela pré-estabelecida né, de, de pontuação para cada tipo de trabalho de, de documentos já preparados pelos candidatos, não temos não Ana Paula então depende muito da instituição e é fácil né, a, a obter essas, esses documentos Deve, é para estar tudo no edital então tendo edital em mãos não é para ter problema muito bem, a seguir temos a Graziella Cristina Cedenho, ela que é do Instituto de Química aqui de São Carlos, aqui do nosso campus. Está aqui pertinho do lado. Pertinho aqui do lado. Ela falou o seguinte: geralmente os editais uh, da USP não especificam as pontuações do currículo do candidato. O professor vê algum motivo para isso? Há alguma perspectiva disso mudar e começar a compor o edital? Como ela chama? Ela chama-se Graziela. Graziela. É o que a gente estava falando para a Ana Paula aqui. né? Então, isso depende muito da instituição. Uh, agora, se isso vai mudar ou não. Na USP, nós não temos realmente. Uh, se isso muda ou não, não dá para saber. Apro a acredito que não. Né? Acredito que não. Uh, não há nada de, de, de muito complexo ou de, ou de grandes problemas com a dinâmica dos concursos da nossa universidade. Não sei. Mas, eventualmente, pode ser que em algum momento por alguma decisão institucional né, isso seja apresentado na forma desse documento ou barema, como nas outras universidades como nas universidades federais por exemplo mas uh, não temos isso na USP e não sei nem se há é não há previsão acho que isso não muda tão já tá uh, Esqueci Muito o nome bem. dela. Graziella. Graziella Desculpa, Graziella, agora não. já não esqueço mais. Então, pode fazer até outra agora pergunta. Não, vale a pena... não, mas ela pode fazer outra pergunta. <laughs> porque não. Ok, vamos passar para o Nilo Henrique, ele que é da Poliusp lá em São Paulo. Nilo, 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 Nilo. Nilo. Vamos lá, Nilo. Qual o melhor momento para se preparar para concursos? Seria melhor esperar terminar o doutorado para conseguir se dedicar mais ao concurso? Olha, Nilo, veja, vamos, ótima pergunta, mas vamos lá. Como, como eu falei na palestra, o con, você vai, vai ser avaliado no concurso por tudo que você fez desde lá, talvez antes da sua graduação, certo? Então, a preparação vem, de, vem desde o do momento que você toma contato com o mundo acadêmico, científico e tudo mais. Então, isso é muito importante a gente ter em mente, certo? O concurso está acontecendo na história, no tempo, num determinado momento, mas a sua trajetória até aquele momento é fundamental. Então, preparação é tudo isso, tá? Cada vez que você participa de um congresso, cada vez que você manda um trabalho para um congresso, cada vez que você publica um artigo, cada vez que você uh, dá uma, uma palestra, uma apresentação, tudo isso, né? Mesmo que você não perceba, é uma preparação para o seu concurso, tá? Agora, lógico, né? Embora eu acredito que em algumas áreas ainda possa ter concursos que não exijam títulos de doutor, de doutorado, né? O que é muito pouco provável que aconteça nas áreas próximas às minhas, aqui exatas: biomédicas, engenharias, né? É... Você precisa ter terminado o doutorado para estar tá apto a prestar concurso, certo? Então, veja: cada dia que você vai para a universidade trabalhar no seu mestrado doutorado aquilo está contando para um possível concurso se é isso que você quer na sua carreira lá na frente tá então a preparação é contínua o nilo agora lógico né você é da poli imagina você fazendo engenharia então nós temos concursos e para engenharias no país dificilmente a gente vai ter um concurso para alguma vaga alguma posição num curso de engenharia que não exija o nível o diploma de doutoramento então, depois do doutorado, é que você vai começar a pensar no concurso. Lembrando, aliás, vou pegar um gancho aqui, viu, Rui, com, uhum. uh, com essa pergunta do Nilo, que é uma coisa muito interessante. Essa palestra, ela é uh, uma palestra que há muito tempo eu penso nela como uma maneira de ajudar muitos pós-docs. Né? Porque o pós-doc no país, principalmente, e eu convivo, eu já orientei, eu supervisionei muitos pós-docs, dezenas de pós-docs, convivo com muitos pós-docs todos os dias. Sou muito grato por isso. E eu vejo a ansiedade deles, né? Essa ansiedade de, de você que é pós-doc está nos assistindo agora deve entender o que eu estou falando, né? Você parece que está no, no limbo nesse momento. Você não é mais aluno, não se sente mais aluno. Ora, e não é mesmo. E também não é professor, não, é, não tem sua posição. É, isso gera angústia em muitos de vocês, o que é muito comum, né? Mas um, uh, um conselho que eu preciso dar a todos os pós-docs, que eu falo em todos os cursos presenciais, quando eu vou para as nossas universidades no país todo, não tenha pressa. O, a, o estágio de pós-doc é um estágio importante né, na, na, da formação do cientista, do pesquisador. Embora com o diploma de doutorado você já esteja apto a prestar muitos concursos, o estágio de pós-doc é um estágio importante de amadurecimento. É, de, de, de entendimento né? do papel do cientista, do pesquisador, e, por que não, até de discernimento, para ver se você realmente quer seguir nessa carreira. Né? Então, não tenha pressa. Claro, quanto antes, melhor. Por que não? Né? Todo mundo vive as suas angústias. Né? Mas não tenha pressa, faça não, um um dois três o que seja quantos anos necessários de pós-doc experiência internacional é fundamental use esse tempo do pós-doc para fazer um estágio de pós-doc no exterior né isso é muito importante tá bom Nilo então veja Nilo eu acho que depois do doutorado é que você começa a se preocupar especificamente com tópicos do concurso durante o seu pós-doutorado não vai para terminar o doutorado esse é o um conselho né não seria bom terminar o doutorado e não fazer um pós-doc em algum lugar só para se preparar para o concurso? Aí não, acho que não vale a pena. Seria bom estar engajado no pós-doutoramento. Dá, dá para conciliar o pós-doutorado com a preparação do concurso. Claro, muitas vezes meus alunos, meus pós-docs, vêm conversar comigo, né, professor? Olha, vai ter um concurso que abriu em tal lugar daqui três meses, daqui dois meses, eu vou vir em determinados horários do laboratório, é, eu vou Tirar um tempo também para estudar faz parte, né? Então, por que não, né? É um acordo que você tem aí com o seu grupo, com o seu supervisor. Mas, depois do doutorado, é que é o momento mais, mais próximo, mais decisivo. Tá bom, Nilo? Obrigado pela chance de, de, dar esse, esse, essa, esse, essa, de ter essa conversa com nossos é, pós-docs, digamos assim. Legal, né? legal. A <laughs> seguir temos o. Temos um professor que não está devendo tá aí uma tonelada de todo chocolate mundo desde há cinco anos todo, essa parte. Todo mundo deve coisas para você. Claro que eu, sim, eu até não, você deve também não, chocolate, você muito nunca pelo me ofereceu contrário, um chocolate, pelo amor ju, de Deus. O Júnior pode até botar a mesa, que tem chocolate em cima da mesa, ah, que, foi, que foi entregue hoje para o senhor, ninguém te tá deve aqui, nada. Está aqui, está aqui, está é, aqui, está aqui, está é. aqui, para todos verem. É o professor Adriano Remorini Trolbeck. Vamos lá, professor. Muito. É um veterano da Escola de, de, de Pesquisadores. Ele já vem de há quatro ou cinco anos esta Estou parte. Muito contente. Professor, continue assim nas próximas edições. Esperamos contar com o senhor aqui. Sim, e <laughs> não, não com os débitos que ele está acumulando. Não é? Embora, ele, ele fala o seguinte, embora temos diversos editais diferentes sobre concursos e processos seletivos, não seria interessante se tivéssemos uma lei nacional para regulamentar o assunto, pois uns aceitam títulos e outros não? Olha, professor, é uma pergunta ótima. Eu nunca pensei nisso. Então, nem sei se consigo emitir alguma opinião aqui. Uma, uma, uma norma, normalização, uma, uma, uma regulamentação, né? hum. é, tentando deixar os concursos aí com um formato mais parecido. Vou pensar nisso um pouco. Talvez seja interessante, mas lembra que entra num aspecto importante de autonomia das instituições, das universidades. Então, é, é, eu acho que é muito pouco provável que isso aconteça. Agora, se poderia ser interessante ou não, talvez sim, talvez sim, professor. O senhor tem razão. Né? Mas, devido a essa questão de autonomia das instituições, das universidades, eu não sei. Pode ser que seja muito pouco provável que isso aconteça. Mas é uma ótima pergunta. Para eu... e, aí, e vale a reflexão também. Para a gente pensar, tá, vale exatamente. Seguidamente temos a Liliane Lucchesi. A Liliane Lucchesi fala-nos da USP em São Paulo. Professor, anda complicado ser interdisciplinar nos concursos atualmente. Como é que podemos proceder diante de uma cláusula que claramente é reserva de mercado? Liliane? Liliane, Liliane. Liliane, olha, Liliane, é, não sei o que você quer dizer por reserva de mercado, mas vamos... Então, não posso emitir opinião, mas vamos lá para a primeira parte da pergunta, né? Se você atua numa área multidisciplinar, é, eu atuo numa área multidisciplinar, então eu, eu vivo isso todo dia, né? É, áreas multidisciplinares, é, talvez... É, os desafios sejam maiores você tem toda a razão né porque há pontos que estão mais próximos de você do seu trabalho da sua formação há pontos que não estão tão próximos de você né é, da sua formação da sua da sua graduação então realmente é, eu não sei nem o, o meu único conselho seria você tem que se dedicar tá? talvez com mais esforço do que outros é, nos seus pontos fracos, naqueles pontos que não estão próximos da sua atuação no dia a dia, ou que você tem menos familiaridade. É, mas lembra também que, veja, se é multidisciplinar, isso, isso acontece para todos, ou para a maioria dos candidatos, né? É, todo mundo que trabalha em áreas multi-interdisciplinar vive isso, né? Tem ali tópicos e subtópicos, e disciplinas que estão mais próximas da nossa da nossa compreensão, do nosso background, da nossa formação, da nossa atuação. Isso é comum para todos os candidatos, Liliana. Então, é, você tem que se debruçar colocar muito mais empenho naqueles pontos que você domina menos. Tá? O importante é que você vá preparada para o concurso. Certo? Muito bem, temos o professor Rafael Andrade, da Secretaria de Estado de Educação do Rio de Janeiro, lá em Itaperuna. Muito bom. Existem editais que proíbem o uso do relógio? N não sei, nunca vi. Nunca vi nunca... nenhuma proibição nesse N sentido? Não, nunca vi. Muito pelo contrário. Eu, eu acho até que a, a banca pede para o candidato ficar atento ao tempo. É tempo e né? ele tem que ter um, um ah, dispositivo bom. para marcar o tempo. Eu acho que não, nunca vi, viu? Esqueci o nome. É o <coughs> Rafael. Rafael, nunca vi. Acho que não. não. Acho que não. Então não se preocupe, é uma preocupação a menos. Né? Você pode consultar o tempo. Leva uma bolheta. <laughs> <laughs> Ué. O Eric Paiva diz, e o Eric Paiva que está nos falando da USP também. No desenvolvimento da prova escrita, é permitido o desenho de esquemas explicativos? Ou, ou isso pode ser interpretado como uma identificação do candidato? Ele diz que sempre teve essa dúvida e pergunta aí: é melhor fazer ou não? Esses desenhos. Eh, Olha, esquemas. Eric, eu não vejo problema algum. Nunca vi uma limitação dessa no concurso. Você pode desenhar, fazer esquemas, figuras ali à mão. Hum, pode ser que tenha, claro. Eu não conheço todos os editais, né? nem de longe. Mas nunca vi e nunca ouvi falar sobre esse tipo de limitação, viu, Eric? Tá? <coughs> Muito bem, o Laurindo Daniel Rocha, ele é do Instituto Federal de São Paulo, do Campos de Matão e, simultaneamente, da Unicamp. Eu pergunto, o que é que o senhor pensa sobre o regime de dedicação exclusiva? É um regime justo no sentido de que não permite aos docentes exercerem outras funções em seu tempo livre? Olha, é difícil falar em relação à justiça, se é justo ou não, mas eu acho que que é bastante interessante. Eu não vejo nenhum problema com RDIDP, com a dedicação exclusiva. Lembrando que na universidade existem outros regimes também, né? Outros regimes que dão de docência, que não são dedicação exclusiva. Então você pode optar por em algumas situações por, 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 por esses outros regimes. Mas o de dedicação exclusiva, em particular, não vejo nenhum problema, nenhum, né? Inclusive é o que a gente vive todo dia no nosso né, no dia a dia em todas as universidades aí públicas do país, né, estaduais, federais. Então não há nenhum problema. É difícil falar se é justo ou não. É um regime de trabalho interessante. Né? E mas lembrando que existem outros regimes também que, que talvez em alguns momentos, dependendo da situação, o departamento por opção do, do docente ele pode alternar, né, mudar de, de de regime de dedicação. Uhum. A Sofia Sinorelli, ela está na Usp lá em São Paulo também. E Boa ela... tarde, Pre... Sofia. Isso, vamos lá. Vamos lá. Se eu for prestar muitos concursos ao mesmo tempo, como eu, com, como eu me preparo antes deles abrirem? Pois pode cair qualquer coisa. Como organizo o estudo? Pois pode cair qualquer coisa. Então, como é que eu organizo os estudos? Pois geralmente abre e tem um mês para estudar. É, geralmente um pouco mais, viu? O... Sofia. <coughs> Sofia, um pouco mais de um mês. A gente tenta sempre prover os candidatos com a, com a publicação dos editais, com tempo hábil aí, sei lá, deve ter até um regimento aí, com tempo mínimo que deve ser aberto editais, né? Deve não, tem, tá? E é, é, é mais de um mês, com certeza. Bom, o uh, que, que eu posso te dizer? Se você está com essa... <coughs> Já preocupo com essa preocupação de prestar vários concursos, né? Isso, isso é primeiro que é uma notícia boa. Você está é, aí claro. na eminência, e eu vou torcer por você de ser contratado. e espero que você passe alguns desses concursos. Talvez eu espero, eu espero que você passe no primeiro. Assim, toda essa, assim sua pergunta já não precisa. Já nem precisaria <laughs> ser respondida. Mas veja, uh, é a organização do tempo, a organização da vida. Esse é o momento que você tem que se dedicar. Uh, para concursos, então se acerte, se organize. O que é importante? Preparar as provas, pelo menos as provas escritas, as didáticas, né? As escritas e as didáticas. Imagino que seja uma mesma área, né? lógico, ou em áreas próximas desses concursos. É claro que pode ter uma variedade, uma variação enorme de pontos de um concurso para o outro, né? Mas pode ser que tenha intersecção também. Então pode ser que você aproveite pontos de uma prova para outra. O importante é, se, é preparar essas provas antes, Sofia. Esse é o ponto. É isso que eu falo para todos os que me perguntam para os nossos alunos, parentes, conhecidos que prestam concurso. Não vá prestar concurso sem preparar os pontos, né, as provas, sem olhar os pontos da prova e preparar as provas. Escritas e antes. Isso é muito importante. Claro que a banca pode inserir e retirar algum ponto ali no momento, tudo bem, mas mesmo assim você ainda tem tempo, você não é pego de surpresa, a maioria dos pontos está na sua mão. Isso é fator fundamental. Eu lembro lá há muito tempo, não muito tempo também, é, nos meus, no meu concurso de admissão, preparei todos os pontos, uh, e, e isso, me, isso me deu uma certa segurança. Então, isso é muito, isso me deu muita segurança, aliás, isso é muito importante. Tá? E eu sei, e já vi mais de uma vez esse tipo de situação, viu, Sofia? Preparou os pontos? Preparei. Tinha 10 pontos, preparei 9. Adivinha qual caiu? Então, na prova ou na prova didática? Adivinha. Isso acontece. Só pode, né? Boa sorte, Sofia. Aquilo que, é que menos a gente espera é aquilo que vai acontecer. Não, com né? certeza. Muito bem. Aline Martinelli Batista, da Universidade Nacional del Litoral, Esperança, Argentina. Olá, Aline. É um prazer tê-la aqui conosco. Muito gostou. Gostaria de dicas para o plano de aula que deve ser entregue no dia da prova de idade. Eu não mencionei nada sobre plano de aula, inclusive muitos editais pedem, né? É, na USP, menos, né? Ou, ou nenhum, talvez, né? Das áreas próximas às minhas. Nas universidades federais eu tenho visto, sim, que pedem plano de aula. Um plano de aula, se tem que ver é, caso a caso, a disciplina, a área, né? Mas um plano de aula. <coughs> Se você buscar em modelos na internet, por exemplo, você vai ver vários, né? Uh, ou converse com pessoas, sempre é bom também conversar com pessoas aí uh, das áreas de ensino, né? Colhe a opinião dessas pessoas que têm experiência em ensino e didática, pode te ajudar muito. Uh, um plano de aula é um roteiro para aquele curso, né? Que você vai ministrar, aparece emenda, em aparece recursos. É uma coisa bastante interessante, né? mas pode variar de área para área, de disciplina para disciplina, né? mas eu não vejo assim como um grande problema, você entendendo bem o que é um plano de aula, buscando alguns modelos com, com, com professores conhecidos, com quem já atua na área, com, com pessoas que entendem, mais próximos aí de ensino, é, não é um grande limitante, digamos assim, para o seu concurso. Tá? É só se preparar antes, buscar modelos e preparar um bom plano de aula. Antes. Muito bem. Seguidamente temos a Márcia Pedroso, que uhum. eh, nos coloca duas perguntas, eu vou formular apenas a primeira. Que é a seguinte: Na prova didática utilizamos uma linguagem considerando como se a banca fosse alunos mesmo ou conversamos como se eles fossem professores? Ela, Não. Ela está em barreiras Bahia. Oh, muito bom. Uh... Márcia. Márcia. Ótima pergunta, viu? Eu acho que é melhor considerá-los alunos. Acho que é melhor considerá-los alunos. Por quê? Não, porque você está. Uh, naquele momento, o, é para o didático que ele está falando, Sim. naquele momento a, a banca tá te avaliando. Está uh, avaliando a sua capacidade de transmitir uma mensagem para o aluno, não para a banca. A banca sabe daquilo. Hum. Certo? Hum. Claro. Hum. Então a banca vai avaliar esse lado didático seu. Então você tem que falar como. Eu eu, eu faria isso e acho que faz muito sentido. Mas não é um, desculpa, não é um discurso direto para a banca? Não, é uma, é uma prova didática. Didática. Entendi. Didática. Então não, é não direto, adianta para... nada você. É, é o que você faria se você tivesse sido contratado e fosse dar aquela aula, aula naquele momento. Entendi. Digamos assim. Entendi, certo? Entendi. Então você vai ser contratado não é para trazer. É, mensagens ou informação ou trazer ensino para eruditos é para os alunos então nível de erudição é, do, da sua audiência se você for contratado hum. é para os alunos não é para banca não é para experts certo? então faz todo sentido que você olhe para a banca naquele momento como alunos tá é, para que a banca tenha ferramentas, mecanismos de avaliar sua capacidade de passar aquela, aquele ensino, aquele conteúdo, para quem não conhece aquele conteúdo. A abordagem é totalmente diferente, então a gente faz como se a banca fosse aluno. é uma simulação. A né? banca vai pedir que você trate tudo, por isso que tudo é. Tudo tá, tudo, tudo depende da, das circunstâncias. Uhum. né Vai ter um momento no concurso, na defesa do projeto, por exemplo, em que a banca vai pode perguntar coisas específicas ali com um nível de detalhamento, de aprofundamento muito grande. E aí, sim, você vai responder para a banca, olhando para a banca como grandes especialistas. Você precisa navegar por esse, por esse mundo de diferentes audiências, embora as pessoas sejam as mesmas. A prova didática, pensa que aqueles são alunos ou alunas. Na defesa do projeto, quando eu vou, a banca quer saber se você sabe realmente sobre aquele conteúdo, sobre aquele assunto, aí você os trata como grandes especialistas e abre a sua caixa de ferramentas, todo esse arcabouço de jargões, de, de conceitos e princípios, traga olhando-os como grandes especialistas na área. Então, tudo depende da situação em que você se encontra. Ela acrescenta que e tem outra é. dúvida. Que é o seguinte, quando o concurso só solicita o um memorial, hum. é interessante também colocar as ações que poderiam ser desenvolvidas na vaga pretendida? Por exemplo, ações de extensão, pesquisa, ensino. No memorial? Uhum. É, não sei se isso caberia no memorial. Isso, isso para, para mim, parece mais próximo de um projeto. Né? Eu acho que, veja... A banca não espera ver isso no memorial, né? O que você vai fazer caso seja contratado? Mas talvez não custe você mencionar, né? Buscar uma abertura para mencionar isso, né? Mas o memorial não é o lugar, não é o <coughs> primeiro lugar onde a gente colocaria isso. Não é o documento mais apropriado, tá bom? Certo. <coughs> a seguir temos a Márcia, aliás a Márcia já foi, não é? Uh, temos a seguir Ciência em Suma. Ciência em Suma está lá no Mato Grosso. Sobre a linha de pesquisa do projeto, de, devo seguir a mesma do doutorado ou é aconselhável mudar e mostrar-se disponível para seguir a carreira independente do seu ex-orientador? Independência é sempre muito bom, a banca vai buscar isso no candidato, sem dúvida. Agora, independência não significa isolamento, certo? Você trabalhou seu mestrado, doutorado, numa determinada área, se você quiser propor lá nesse momento um projeto totalmente destacado, desconectado do que você fez até aquele momento, ora, tudo bem, não há problema algum. Eu manteria mais ou menos a mesma linha, só que atacando, por exemplo, problemas diferentes, trazendo novidades, né? Como se você fosse fazer um projeto de pós-doc, você termina um doutorado e você quer continuar naquela grande temática. Claro, nada impede que você mude de área, não é problema. Mas lembra, né? Uh, você pode dar continuidade, né, nessa, tra, trabalhando na mesma grande área, digamos assim, mas deixe claro para a banca que você está trazendo novidade. Você não vai fazer o que você já fez no um doutorado, uhum. não, isso, não pode, certo? Isso não é isso que se espera no, nesse projeto. A banca quer ver uma, uma continuação, um avanço daquilo, tá? Então, questão de mudar de área ou não. É uma escolha do candidato. Uh, com relação ao projeto que você fez no doutorado. Você não precisa mudar da grande área. Se você trabalha com nanotecnologia, como é o nosso caso aqui, sei lá, com edição gênica, uh, você continua nessa área. Você só vai trazer um, um projeto com subtópicos distintos, mais avançados, mais atualizados, mais impactantes que estão na fronteira do conhecimento. Tá? É isso que a banca quer. É, pode até mencionar seu, seu ex-orientador, orientador, o grupo onde você fez, que pode até mencionar que vai manter colaborações, mas é bom deixar claro sua independência. Isso é ótimo. A banca busca independência. tá? Isso é muito bom. A, busca, a banca busca independência e segurança ali no candidato. Muito bem, professor. Vamos <laughs> para a última pergunta. Vamos lá. Ela é formulada pelo Vitor Melo. E eu pergunto o seguinte. Existe algum lugar em que, eu consiga, em que eu consiga ter acesso a provas escritas passadas? Não sei te responder, Vitor. Uh, boa pergunta. Provas repositório, escritas, né? repositório, um repositório com provas escritas. Nunca vi. Inclusive aqui no nosso instituto, no nosso departamento, uh, não sei se isso está disponível, se isso é de acesso público. Não sei. Eu vou até investigar isso depois, vou até dar uma olhada. Ver. Não sei. O melhor é fazer, dar uma, fazer uma busca pela internet mesmo. Não sei te responder. Talvez ele envia depois essa pergunta para o professor Valtencia. Eu, ter, eu posso até verificar, uma... inclusive com o nosso pessoal técnico, isso. que cuida dos editais, Exatamente. se eles sabem se essas provas ficariam, é. se, ficam uh, disponíveis ou não, se pode ficar disponível ou não. Posso verificar isso? Ótima pergunta. Essas perguntas é. que nos fazem pensar e que me pegam de surpresa são ótimas, porque é, eu sugiro né? então ao Vitor Melo que envie me um e-mail para a escola de pesquisa. Me faz ampliar sempre e melhorar as é, palestras. Por favor, fique à vontade para me escrever, para escrever para o Rui, para o nosso contato aqui na, na página da escola. Isso. E a gente te responde, viu? Mas nunca vi, nunca vi repositório com isso. Agora, nada impede que você procure e ache na internet várias dessas. Né? Claro, é, todo mundo que já prestou concurso tem suas provas na mão. Né? Não vejo o que impediria um candidato, uma pessoa, independente de ter passado no concurso ou não, de publicar essas provas. Né? É um documento dele. Né? Dá uma procurada que você pode encontrar. Mas, professor, olha, nós praticamente. Estamos no fim desta escola, as minhas baterias já estão a zero, quase zero. Cara, eu estou a todo vapor. Ah, claro, evidente, <coughs> É uma certeza. pena, fico muito triste que já está chegando ao final. É, é. é. é... é consigo agora. Pô. Mas fica claro sim. a diferença de idade. Os mais jovens têm mais... Eu entendo o seu lado, oh, oh. Rui, entendo o seu lado. É então você agora. Sou você. solidário a você. Bom, agora nós vamos para o quiz, é isso? É isso mesmo. Ah, é isso então mesmo. vamos lá. Eu entrego nas suas mãos a, organiz... a realização. Nós vamos para o quiz e. E logo depois. Do... Então, o que é o quiz? A gente vai fazer aqui, é uma parte mais descontraída, pessoal, que a gente já tem tido nas últimas edições. É uma parte realmente. É... Um pouco mais pitoresca, mas descontraída, onde a gente selecionou os nossos palestrantes de novo, vou agradecê-los novamente mas já aproveito para agradecer os nossos palestrantes aqui que se dispuseram a, a, a brilhantar essa nossa sexta edição da Escola de Pesquisadores da USP de São Carlos uh, usaram seu tempo uh, e foram, uh, foram solicitados aí para que eles uh, emitisse, produzissem algumas perguntas das suas palestras. E a gente selecionou algumas e a gente atrela essas perguntas com um brinde. É, então, aqui eu agradeço também nosso, um dos nossos patrocinadores, a Springer Nature do Brasil, né? o seu escritório, Springer Nature, né? mas o seu escritório aqui no Brasil, na pessoa da Mariana uh, Bjorn que é uma pessoa fantástica, de quem a gente gosta muito, sempre nos apoia. Eles disponibilizaram seis e-books. Então, a, a dinâmica é mais ou menos essa. A gente vai... O Júnior, nosso. Uh, técnico, responsável técnico, né? Responsável técnico aqui, que está nos bastidores e que sem ele a gente. <risos> oh. <risos> não ia ter nada disso aqui, ia estar, estaríamos perdidos, né? O Júnior já preparou aqui uh, a arte, então ele vai colocar daqui a pouco na tela, é assim que vai funcionar: ele vai colocar na tela uma pergunta. Né? E nós não temos outra maneira, eu até preciso entrar aqui na nossa página para ter acesso às perguntas. Uh, a maneira mais simples, obviamente, é o primeiro a responder no chat aquela pergunta. Algumas são múltiplas escolhas, outras não, mas as que não são são é, a pergunta é para ser extrema, a resposta é para ser bastante simples. Uh, o primeiro a responder, a gente vai identificar aqui uh, e já para, né? Essa pessoa, então, a gente vai contactar e vai pedir que ela nos mande, a gente vai pedir seu e-mail, né? Para que a gente entre em contato. E vocês também podem entrar em contato depois, os que forem sorteados, vão entrar em contato depois. Para a gente dizer como você vai ter acesso ao seu brinde, ao seu e-book, tá bom? Então é um quiz. Uh, deixa eu entrar aqui na nossa página. E. Nós vamos aqui selecionar então seis perguntas, né? Uh, tivemos mais os professores, tá? Deixa eu entrar aqui na nossa página, tá, tá abrindo aqui meu laptop. E a gente vai ficar aqui monitorando. Peço ajuda aqui também de toda a nossa equipe de, de bibliotecários que está assistindo aí, né? Porque às vezes pode passar aqui eu não perceber que a resposta tenha chegado, tá? Então se a gente cometer algum equívoco, aqui, equívoco. Não fique bravo, a gente dá um jeito. Ou brava, a gente dá um jeito. Tá? Então é assim que funciona: nós vamos botar uma pergunta na tela. E aí eu peço, coloca seu nome e a resposta. Coloca seu nome e a resposta pra gente poder identificar. Tá bom? Você tá na página aí, Rui? O, o, não, eu tô entrando. o Júnior, porque eu é, não sei se é a nossa conexão aqui que não tá muito caiu, boa. Caiu, caiu. Ah, conexão. então é por isso. Você tá Então só um minutinho pessoal Um pouco de paciência Tivemos um problema de conexão aqui E nesse momento específico, sem conexão a gente não consegue Eu já recuperei minha conexão Você já recuperou? Já recuperei Se você já recuperou, então eu vou usar o seu laptop Acho que é mais fácil para entrar no, no YouTube, né? Isso, entrar no YouTube da escola, por favor. Vamos ver. <coughs> é, muito bem. Estou entrando aqui. Júnior, uh, só me coloca aqui, por favor. Só um pouquinho que já vamos entrar. Onde nós vamos aqui? Essa aqui. Ah, perfeito. Ah, tá. Obrigado, Júnior. Ótimo. Vamos lá. Então, só um minutinho, pessoal. Preparem-se aí. Lembrem de todas as palestras. Voltem lá na primeira. Tá mais está mais ou menos na ordem já de. Já estamos conectados. Já entrei, deixa eu só achar o chat aqui. É, o chat ainda não abriu. A nossa conexão ainda está um pouco... Não, a minha já está aberta. O chat. chat também? Aqui tem, aqui sim. Aqui é o chat, né? Não, é também devagar. O, o Rui deve estar em outra rede. Eu vou pegar o laptop do Rui. Vira para cá, Rui. Vamos trabalhar aqui. Aí. Pode virar. Pode vir. Ah, Ru perfeito, aqui está mais fácil. Roubamos tudo, roubamos tudo, tudo. Muito bem, pessoal, vamos começar então. Então, por favor, a gente vai colocar uma pergunta aqui, seja rápida ou rápida, sabe, né? Preparem-se aí, lembre de todas as palestras. Tem que cortar resposta. o som. Preparem-se, é, coloca sua, seu nome e a resposta, vamos lá. Primeira a primeira pergunta então, valendo um e-book, cortesia da Springer Nature, é, seu escritório aqui no Brasil. E é sobre a minha palestra, sobre estrutura de abstracts. Pode colocar, Júnior, vamos lá. Está, está na tela já. É que ainda não apareceu no site, né? É não, mas é que ainda não apareceu no nosso, no YouTube. Não, ele, é, O teu retorno demora 20 segundos, mas a hora que a tua fala de colocar na tela, ele já entra. Não é. fica esperando os 30, não. É, já é melhor começar ativo. por ali. Entendi. É melhor por ali? É. Ah. Ali é, ali é. Tá bom, mas aqui ainda não chegou nenhum. Não tem problema. <coughs> Senão o pessoal vai ficar esperando 30 é. segundos ali enrolando. Você tem depois. que ir ali porque ali é direto. Não, mas aí, ali não tem um te... chat. Eu tenho que olhar o chat. Um ah, a <coughs> resposta. Sim, sim. Eu estou buscando a resposta aqui. Vai demorar 30 segundos. É, agora eu entrei. Destruição, guerra, propósito, metodologia e resultados. Como... Pode parar. Malícia Alves Souza. Temos já uma candidata. Ganha... Já, já temos uma já vencedora. Ganhou? Já. já Melícia Alves Souza. Ave Maria. As meninas aí da nossa organização já pode copiar. E Melissa Alves Souza, parabéns, Melissa Alves Souza. Né? Resposta: um bom abstract ele tem, ele poderia, ele deveria trazer essas seis partes: contextualização, guia, propósito, metodologia, resultados e conclusão. Vou até dar aqui, achar que a Melissa. Agora o meu está mais rápido que o seu, ruim, lógico. A, a Mel, claro, que tinha que ser, né? Assim se tinha que detonar. Deixa o meu, eu achar a Melissa aqui. A Melissa, vai ter, a Melissa vai ter que agora entrar em contato com a organização. A organização entra em contato com ela. Dá um print ela, de né? tela aí, mostrando o da Melissa aí, por favor. Deixa eu... Eu vou dar um print aqui também. Muito bem. Parabéns, então, exato, Melissa. Exato. Muito bom, muito bom. Vamos lá, pessoal. Mais. Okay. Vamos para o próximo? Vamos para o próximo. Uh... Júnior, com você, a hora que você quiser pode colocar na tela essa outra é, múltipla. É, é, tela, múltipla escolha. Tá? Vamos tela. lá. Já está na tela. Qual a essência de um artigo científico para a ciência? Essa é uma pergunta do professor Gilson Volpato. E as, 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 as alternativas são metodologia, resultados, discussão ou conclusões. O que, que vocês acham? O que, ah, que ficou não. claro na palestra do professor Gilson aí? Vamos ver aqui meu chat. Resposta à pergunta. Gabriela Dominici. B é o B? Não. Ou será? D Romário Lins. O D Romário, Romário Lins. Pelo que eu. Ah não não não, não, desculpa, não, não, desculpa, não. desculpa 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 não. Gisela Arquela foi o primeiro. Ah não. Não. Gente eu estou muito atrasado. Vamos lá. A D, tem aqui o Eduardo Pinto Conceição, a Daniela. Desculpa, o Renan Godoy foi o primeiro a, a colocar a alternativa D aqui. Certo? Pessoal ah. da, da, da equipe aí, me ajudem. Se é isso mesmo, o Renan Godoy, se foi o primeiro. A primeira alternativa D a aparecer aqui, se é o Renan Godoy. Renan, parabéns. Agora, Romário. Você ganhou um e-book. Uh, nos mande <coughs> aqui melhor a Ana Mara já está contactando aí eu, vai já contratou a Melissa vai contratar você Godoy, precisamos do seu e-mail tá porque não sei se a gente se você está formalmente <laughs> inscrito na escola não mas precisamos não, do seu e-mail <coughs> então a gente precisa ter acesso ao seu e-mail para entrar em contato com você ou entre em contato conosco tá bom Certo? Certíssimo. Estamos confirmados? Foi o Renan Godoy o primeiro? Foi muito rápido. <laughs> Aqui o Romário diz que a alegria de pobre dura pouco. <risos> <risos> Desculpa, Romário. Não, ai, ai, não ai, desanime, ai, meu ai, amigo, por favor. Ai, ai, <laughs> ai. Romário. Meu muito Deus. bom. Eu muito que o dica: só recebi o chocolate ao terceiro dia da escola. Uhum. Tá. Com o pobre soft. Tá certo. A seguir é, temos. <laughs> é, Paula, Paula Brusadelo, não é? Aí, aí não deu, não deu mesmo, não deu. Vamos lá, pessoal, vamos continuar aqui então. <laughs> é... Próxima. Deixa eu só ver se o meu está sincronizado com o seu aí. O meu chat acho que travou aqui, Rui. É, ok, é, ok, é coisas, de, é, coisas é. de pobre é o que dá. É. Não, agora foi. Ah, eu, é, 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 o sério. último foi aí da Aline Martinelli, Angélica Bahia. É isso que está aparecendo aí? Não sei onde? É isso, Aline Martinelli, Batista, Oeste, ela... Arruda. Isso, Tatiana, Ariza Então tá bom, Cruz, voltou. Tá Vamos pesada. lá. Júnior, por favor, que, coloca que, a terceira que, pergunta. Barizado. Para ah, mim, as respostas na estão tela... aparecendo antes das perguntas. Ave Maria. Ó, oh, Mário. Das... <laughs> a pergunta é: Eles já estão vendo a pergunta? Qual das seguintes opções é uma característica chave do gerenciador de referências Mendeley? Né? Aí tem as. Uh, uh, pode colocar. As opções já estão ali. e uh, Isso. Então, por favor, vamos ver aqui. Sérgio Arriba está dizendo que é A. Alex Pinto também. Quem foi o primeiro a colocar o A? Alex Pinto. Ah, uh, não, não. Amanda ah. da Mata. Amanda da Mata. Amanda, Amanda da, da foi Mata a primeira. Isso mesmo. Parabéns, você ganhou o seu e-book. Amanda da Mata, que rapidez, maravilha. Caramba, o que, que, que é isso? É, pessoal beijo. é muito rápido aqui. que é isso, menino? Então, ótimo. Amanda da Mata. <laughs> a Ana Mara, nossa querida líder aí da nossa organização, vai ajudar. Você vai entrar em Ave. contato com você mas né, pode mandar seu e-mail aqui que a Ana Mara vai vai, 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 vai copiar seu e-mail. O Romário diz que nem responde mais, que já perdeu as esperanças. Pô Romário, você é um homônimo aí de um de um outro Romário que era Por bem mais rápido, de na, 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 é... área, da, mais rápido dentro da área, hein? Dentro da área, dentro da área o Romário, Deus seu céu. homônimo era mais rápido. Ah, Romário, Romário ainda Romário. tem muitas perguntas aí para responder, Romário. Amanda da Mata parabéns, vamos lá pessoal. As respostas estão aparecendo antes. <laughs> Alguém está atrasado, velho. Alguém, alguém tá atrasado. Eu não sei, mas pode aceito doação sei de e-book. Doações de e-book. Podemos ver Ai. o nosso host aqui poderia realmente usar a sua verba para fazer uma doação de e-book os participantes, o nosso cerimonialista. É. Vamos lá. OK, tá, tá pronto para o próximo. Próxima questão é a quarta, né? Assim que eles tiverem acesso, você me avisa, Júnior, que eu leio aqui, tá? Pode colocar, por favor. Já foi. Já Pode Além de saber o tipo de apresentação, se é oral, pôster, online, presencial, tempo. Quais são os dois fatores importantes para se preparar uma apresentação nota 10? Excelente palestra, professor Eduardo se apina, Vamos lá. Opa. Quais são dois fatores? Eu quero ver esses dois fatores aqui. Compasso, espera, quais são os dois fatores? Tá na tela a pergunta. Mas aqui ainda tá aparecendo a resposta. Ah, esse daqui não é múltipla escolha, pessoal. Não, Público, não. E Público, não, não. E Público e área. Público e área. Público e área. Quase! Troca o chocolate. É, Alain, quase! <coughs> quase! Público e. Não. Postura e conhecimento também não. Material metodologia não. Mensagem público. Pode parar, parar. Graziela Cristina Seden. Graziela Cristina Cedenho. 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 Mensagem e audiência, isso mensagem mesmo. Mensagem público. <coughs> mensagem e público. Mensagem e público. Mensagem e audiência, mensagem público, tá certo aqui. Ga Quem é? Graziela Cristina Cedenho. Você tem a lintela na mara, então, copia aí a Graziela Cristina Cedenho, que eu já me perdi, eu estava tirando print da tela, já foi muito mais rápido do que eu. Na uhum. minha grande desorganização, não, não tomo conta é. disso nem a pau. <laughs> o Bruno deixa de dar chocolate para o Rui. Ó, oh, tá vendo? Graziela, ah. parabéns. Então, realmente, essa é na palestra, uh, uh, apresentações nota 10, o nosso querido professor Eduardo Serapina, da Unesco de Guaratinguetá. Uh, muito útil. Né? É. Então, além desses aspectos, né? o ceral, o pôster, presencial, Ai, tempo. Aliás, eu diria que o mais importante, mensagem, conhecer sua audiência e conhecer a mensagem. Né? Que é o que o professor colocou aqui para a gente, para o Eduardo. <laughs> Muito bem, quatro e-books já sorteados. A Ana Mara já pegou contato de todos, depois vocês vão sendo contactados. Se não forem contactados, entrem em contato comigo. Título e público, Mário, Mário Blanco. Com a escola. Exatamente. Tá? É, ué. E tão, assim por diante. Vocês estão tão lentos, tão lentos. Júnior, tudo pronto? Vamos para a quinta, quinta pergunta do nosso quiz? <laughs> ok, tá na tela okay, Obrigado. Vamos lá. Essa pergunta é uma spin-off da palestra do nosso uh, querido host, o Rui. Jornalismo Científico. Quais são as seis regras obrigatórias inseridas no hexágono do jornalismo visando uma boa escrita? Como, quem, onde, quando, o que e porquê. Pronto, pode parar. Pode parar. Alain Romel. A não ser que tenha alguém antes aí, Rui. Confere aí. Como, quem, onde, quando, o quê e porquê. Tá certo? Eu acho cima. que foi o Alain Romel. Eu não. acho que foi o Romel. Eu então, acho que Ana foi. Então, Ana Mara, por favor. Foi o Romel. Alain, Alain. Copia aí. Como, quem, onde, uhum. quando, o quê Alan. e porquê. Exatamente. Uh, A Ana Mara vai te escrever aqui no chat pedindo seu e-mail. É, se você não for con contactado, escreva para a gente, lembrando aí que você foi. É, Gabriel ganhador. também, o Gabriel acertou, embora, embora num tempo não tenha maior. Não tem sido é, Todo mundo está acertando. Incrível, todo mundo. Cristina, Henrique. Muito rápido, muito rápido. Nossa muito Senhora, Gil Cinei, o Ângelo. Nossa, o professor Rafael Andrade. Ah, o professor Rafael Andrade da diz que não se lembra, claro. <laughs> Muito bem, cara, muito bem. Gabriela Oliveira, Alex Pinto, professora, professora Giese Figueiredo diz que morri. Não faça isso. Não, não, não morra, por, favor. Isso, por não, favor. Não, não, isso não. Não faça isso. Legal, muito obrigado aí, pessoal. A Ismênia está falando da internet dela é, Ismênia, é, a internet. é, minha internet é Nesse pior Nesse caso eu, é. tenho que, eu tenho que ser solidário a você, realmente a conexão <laughs> faz toda a diferença É, faz diferença, é claro ah. Olha, o Alain Romel está dando aqui uma gargalhada é? Pois não só eu, que não, eu é que não ganho nada Eu não ganho ebooks news Para mim não tem nada, nem para mim nem para o Júnior nada. A gente só tem o chocolatinho, mas muito o chocolatinho bom. é muito bom Exatamente, muito bom Falta um, não é? Falta uma Estou esperando aqui o Romário, mas o Romário já desistiu. Eu, eu acho que o Romário Não, se eclipsou, ele eclipsou, acabou. Já foi embora. Vamos lá então, última pergunta do nosso quiz. Agora sim. E uh, nosso último e-book, cortesia da Springer Nature do Brasil. Da minha querida amiga Mariana Bjorn. Vamos lá então. <laughs> Rafael Andrade, pode ser qualquer e-book, eu aceito. Pode, claro. É claro, e-book, né? livros são coisas preciosas. Né? Poderiam sortear mais alguns. Gente, está chegando respostas aqui para mim. Eu acho que é alguma conexão está muito lenta. Não, ou é, é muito, Está chegando respostas tá, aqui tá de, de ser, alternativas. Ser, Deve ser da primeira é... pergunta. Ah, com certeza. Ou da terceira, que também teve múltipla escolha. Nossa, senhor, será que. <laughs> é... Bom, <laughs> veja. Pera, mas... esse, esse pessoal está tudo com C, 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 C. Será que. É, é, é erro de Eu horário? Acho que... É o fuso horário que está. Eu acho que é um pacote que está chegando aqui. Isso deve ser coisa de conexão. É, capaz. Vamos lá, então. Muito bem, última pergunta do nosso Quiz. Né? Você que está aí participou. Uh, já está na telepresa ainda não, né, João? O Júnior me quebra, pô. Eu estou aqui fazendo um puta de um drama, um baita de um drama. <laughs> Enviei e uma... um para mim, pela uh, minha tudo internet Tudo bem. Ruído. Vamos lá, última ah, pergunta. Ah, o que... é, professor Oswaldo, na. Na, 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 na palestra de hoje no começo da tarde qual é a área essencial para que os sistemas inteligentes possam gerar conhecimento autonomamente vamos lá robótica eletrônica processamento de línguas naturais qual a alternativa correta ah então volta lá pô. esse C aqui o, o Rui ah. é dessa daqui já já processamento o Júnior de... colocou ali na tela Ave Maria mas... vamos ver depois da última Is... Vamos ver Eu aqui. tô achando que quem ganhou foi a Natália Biasotto. Deixa eu ver. Antes do im... Ah, não, teve gente antes ainda. Não, pera aí. Cadê a resposta sua, Rui? A minha tá lá para cima de tudo, Quem cara. ganhou foi o? Alain Romel, certo? Foi o Alan Romel último. Aí depois começaram a chegar aqui. É. A, B, a primeira, o Alan Raimundo, quando o quê? A Jaciara foi a primeira a responder. Eu vou aqui, então, qual é? Qual é a certa? Não, já está fácil. É, é C, C. Foi o Luca Miatti. Deixa ver quem foi? Quem? Luca. Você tem certeza? Dercival é o C, não é? É. Luca Miatti. Foi esse o primeiro a aparecer. Primeiro com a letra Luca C. Luca Miatti, parabéns, você ganhou o e-book. É, então, importante para a pra, pra área de sistemas inteligentes possam gerar conhecimentos: é o processamento de, de línguas naturais PLN. Muito bem, pessoal, com isso, a Namara já vai pedir aqui o contato do Luca Miatti. <laughs> o Romário diz que esse é meu. <laughs> Pô, Romário. está tô... agora, mas Romário. eu estou muito divertido, cara. Como, oh, isso mesmo, Luca, tá certo. Você foi o primeiro. É? Isso. Meus parabéns. Verdade. Meus parabéns a todos e a todas as, os ganhadores e ganhadoras né, do nosso e-book. Espero que vocês aproveitem. Isso. Aproveitem bem. Vocês vão ter lá várias opções, tá? É, vocês vão ter opções de escolha para esses e-books. <laughs> o Eric está dizendo que agora as perguntas bônus. Pois é. Podemos sortear o chocolate? Não, não, não sorteia. coisa nenhuma. Então, então não vai ter bônus. Então tá? não vai ter bônus. Vamos para o fechamento, professor. Vamos para o fechamento. Vamos. Muito bom. O que que a gente faz? Faz o fechamento. Vamos embora. Então vamos lá. Deixa eu ver se a Mara já coletou todo mundo aqui as informações que ela precisa. Tá tudo certinho. Pessoal, não deixem de colocar seus comentários, críticas, sugestões, tá? Uh, aqui no chat. Isso nos ajuda muito. Uh, esses comentários, sugestões, críticas, elogios, porque não, a gente não faz pelos elogios, mas uh, né? sinta-se à vontade. Uh, a gente deve uh, publicar. Né? também esses comentários nos nossos sites, nas nossas redes sociais da escola de pesquisadores tentando motivar e incentivar mais participantes para as próximas edições. Então é muito importante que vocês nos deixem esses comentários tá Se não der tempo agora depois entra no nosso site e eu Júnior tira uma dúvida minha no nosso site tem ali alguma opção de, de eles deixarem comentários algum contato? já vamos ter logo terminando isso então vocês vão ter essa chance mas podem deixando aqui no chat no chat ou pelo e-mail escola de pesquisadores@fsc.usp.br nos deixe seus comentários sugestões isso nos ajuda a melhorar o evento para as próximas edições né Toda a edição, desde a primeira, desde a pri Lembrando, né? Nós, esse nosso evento começou em 2010. Ele se chamava até então Esco uh, Semana da Escrita Científica, da USP de São Carlos. Começou presencial, claro. Depois de seis anos de Semana da Escrita Científica, a gente ampliou o escopo. Né? Ampliou, ampliamos aqui o escopo, a abordagem. Uh, uh, o alcance do evento falando não só de escrita mas de toda a vida do cientista então aí entrou toda a parte uh, de concepção de ideias a parte de projetos de pesquisa metodologia a parte de escrita continuou sempre muito forte dentro da temática ferramentas de apoio à escrita, ferramentas de, ger de, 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 de gerenciamento de referências mendeley note Palestras motivacionais, certo? Uh, e todo ano tem uma temática. Né? A questão editorial, né? grandes editores, a gente, de grandes revistas sempre estão conosco aqui nas nossas palestras. Olhem, acompanhem, deem uma olhada. Todos esses eventos, todas as palestras estão disponíveis no nosso site, desde a primeira edição. Por isso vale muito a pena. Tá bom? então participem conosco. E com isso eu já começo a fazer aqui Rui a, nossa, a, minha, a, a finalização. né claro. Lembrando que o principal objetivo desse evento da Escola de pesquisadores é com muita humildade, tentar suprir alguns gaps que nossos programas de pós-graduação têm Nós temos um sistema de de programas de pós-graduação. Uh, muito bem estruturado no país, né? Sob a batuta aí da CAPES que faz um trabalho fantástico na organização dos nossos programas de pós-graduação, seja estrito, principalmente Estrito senso mas também lato-senso. Então e os profissionalizantes também. Então Deixo aqui já nossos uh, nossa, uh, nossos uh, agradecimentos e, e, e parabenizamos a CAPES pela organização dos nossos programas. Mas é claro, nossos programas se preocupam com as coisas mais específicas das suas áreas de atuação, das suas disciplinas, certo? A parte mais de metodologia. Né? Assuntos importantíssimos para a formação dos cientistas mais holísticos, mais amplos, né? A questão da escrita, a questão de projetos, a questão de. Uh, idealização, capacidade de ter ideias, como despertar, como despertar, não, como manter, resgatar a criatividade, a curiosidade dos nossos alunos ali de pós-graduação, entender o que é fazer ciência de alto nível, ousada, audaciosa. E isso é lógico, muitas vezes os programas não conseguem abordar. Então, esse é o objetivo da nossa escola de pesquisadores da USP de São Carlos. Abordar esses pontos. Uh, para que fique completa a formação de vocês. E todo ano a gente tem uma temática, e lógico, esse ano o que estava entremeado aí na nossa temática é a parte de inteligência artificial, lógico, né? E esse ano tivemos novidades também, a parte de jornalismo científico, que é uma coisa muitíssimo importante, trouxemos esse ano. A parte de preparação para concursos, espero que seja útil para muitos de vocês, depois se quiserem... É, em algum momento nos escreverem dizendo se foi útil ou não se prestou no seu concurso se aquilo foi importante no concurso que você prestou ou não sinta-se à vontade então é, não tenho conhecimento por exemplo de nenhum programa de pós-graduação pode ser que tenha alguma atividade específica em algum lugar mas não me lembro de ver um programa de pós-graduação trazendo é, ali disciplinas ou, ou palestras ou algum assunto sobre é, Prestar, uh, o concurso em si, né? o concurso para a carreira docente. Então, essa é a nossa escola de pesquisadores, pessoal. É esse o nosso objetivo. Esse ano nós tivemos um recorde de inscrições, que o nosso sistema suportável era por volta de 4.500 inscrições. Chegamos ao limite cinco dias antes, me corrijam, esse foi, foi, foram quatro ou cinco dias antes do, do, do evento, então já. E divulgamos ali com menos de um mês né? de, de, de antecedência. É? Então a adesão foi fantástica e eu agradeço muito a todos vocês. Tá? Então isso nos traz uma grande alegria, mas também uma grande responsabilidade responsabilidade porque é uma confiança é um, é um, é, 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 que vocês estão colocando aqui na nossa equipe. Né? E participar conosco, então me deixa muito contente. Então, muitíssimo obrigado a todos e a todas, tá? Eu tenho que agradecer aqui. Uh, eu vou pegar um papel aqui, João, se eu quiser cortar para o Rui aqui enquanto eu vou pegar naquele. Não, não, tá vai, vai. Eu eu vai pode ir, pode ir. Uh, eu só queria dizer, tem aqui muita gente que já vem lá de trás. Já peguei. De, outro, de outras edições. Pode falar, e Rui. é muito bom ver regressar essas pessoas. E é muito bom ver que novos. Novos participantes estão aderindo a esta escola. <laughs> Houve aqui alguém que até disse que via ter duas edições por ano. Por amor de Deus, nos poupa, tá Nos poupa. O Rui entende? não aguenta. Mas, o, Rui, é isso, não, é, vai, o Rui, tá é, o é, ele é, por causa é. da idade, ele. É a idade. idade, idade. Vai um chocolatinho, vai. Não. Não. vai então professor. vamos lá para os agradecimentos. Uh, eu falo aqui na abertura ou aqui no, no encerramento, não por mim. Eu, uh, no momento, né, falo aqui como o representante de uma equipe fantástica que faz muito mais pela escola, mas muito mais mesmo pela escola do que eu. Então, eu vou aqui uh, agradecer nominalmente a nossa equipe do portal, a comissão do portal da escrita científica de São Carlos, que organiza essas escolas. Né? Uh, essa equipe é composta principalmente pelas... Equipes das bibliotecárias das nossas cinco unidades aqui do campus e também do campus 2, da USP de São Carlos. Por alguns professores, né? E também pelo pessoal da informática, né? aqui do CETISC. Uh, e o nosso host aqui, que também está lotado aqui no IFISC, né? No, no, no campus de São Carlos. Então vamos lá. Uh, nossa equipe, né? Rapidamente, Ana Mara do IFISC, Ana Paula do nosso campus 2, bibliotecária, Ana Quintina. Uh, bibliotecária aqui do ICMC, da computação, a Bernadette, uh, no Estudo de Química, da Hospital Carlos, a Estudo de Arquitetura, a Célia, do IFISC, também da Física, a Cibele e a Clélia, né, a Lia, da Química, <coughs> Estudo de Química, da Hospital Carlos, o Edmar do Cetisco, o Eduardo, uh, a Helenise. Da EESC da Escola de Engenharia, a Eliana, também do Estudo de Química da Hospital de São Carlos, a Flávia, da ESC, a Irene do ICMC Computação, o João da ESC Escola de Engenharia, o Júnior do CETIS, que está aqui conosco, é o homem responsável por toda essa transmissão, a Juliana, uh, da equipe de bibliotecárias do, do ICMC da Computação, o Marcos também daqui do CETISC, é parte técnica, a Neuzinha lá do IFISC, a Regina do ICMC, o Rui, esse camarada que vocês conheceram, também está lotado no IFISC, a Sônia, da, da Química do Estudo de Química, a Valéria, da ESC. É? Então, se eu esqueci alguém, por favor, me, me, me avisem rapidamente aqui, mas eu acho que não. Uh, essa é a nossa equipe, muitíssimo obrigado. Né? Torno público aqui agora. O meu agradecimento pessoal. Vocês me imaginam a alegria e o prazer que eu tenho de trabalhar com vocês todos esses anos, porque é uma equipe, a competência, a flor da pele, impressionante, muitíssimo obrigado. Continuem assim com essa dedicação que vocês têm, esse clima. Né? muito bom de trabalho que nós temos nessa equipe muitíssimo obrigado de coração a todos vocês a todas vocês meninas muitíssimo obrigado tá tem que agradecer nossos patrocinadores aqui é Springer Nature uma pessoa da Mariana Bjorn obrigado brigadão Mariana pelos <coughs> pelos pelo, pelo apoio de sempre pelos e-books né? então é, são essas pessoas essa é a nossa equipe né? Uh, claro, não tem evento sem palestras. Então, aqui, o meu grande muito obrigado a todos os nossos palestrantes, a todas as nossas palestrantes que abrilhantaram de maneira assim, né, esplendorosa esse nosso evento. Vocês, professores, pesquisadores, uh, que usa, utilizaram seu tempo para gravar, para pensar num tema, para gravar as palestras ou. Né, para estarem aqui nas palestras ao vivo. Muitíssimo obrigado, foi um grande prazer, esperamos contar com vocês mais vezes, certo? Mas veja, tudo isso é para vocês, então, o meu muito obrigado em nome de toda a comissão, a todos os mais de 5 mil participantes. Impressionante falar dessa marca, tá? Espero que de alguma forma a gente traga ao, algo positivo na carreira de vocês, na vida profissional e por que não também na vida pessoal, talvez, né? Então, contem sempre conosco. É um grande prazer, muitíssimo obrigado de toda a equipe. Esperamos vocês na sétima Escola de Pesquisadores Ave em Maria. 2024. Ave Maria. Rui, muitíssimo obrigado. Fiquem com Deus, até a próxima, pessoal. Muitíssimo obrigado. Vamos o lá. Valtercio, muito obrigado. Cabe a mim, ele entregou-me essa, essa responsabilidade de fechar a cortina. Eu vou fechar a cortina, obviamente, homenageando as 25 pessoas que estiveram nesta organização lá nos bastidores. Uh, e eu gostaria também de chamar aqui um pouquinho o, o homem que esteve responsável pela técnica desta transmissão ao vivo, ele que não mostra a cara. Antônio Carlos Júnior, por favor, venha aqui, pelo menos, dar um abraço. Antônio a Carlos este, Adão Júnior. Adão Júnior, para dar um abraço a todo mundo. A voz do além. A voz do além. <laughs> Obrigado, Júnior. Gente, está concluída a, se, a, a sexta. sexta edição da Escola de Pesquisadores do Campus USP de São Carlos. Um beijo a todos, dizendo que. ó, oh, eu vou comer os chocolates. Até 2024. Beijos e abraço a todo mundo!